Fala turma, tudo bem, meus amigos e minhas amigas? Perdão pelo pequeno atraso aí de seis minutos. É São Paulo, trânsito, sabe como é que é? Aquela coisa toda, não tem como. Aliás, São Paulo é um enorme canteiro de obra, graças ao nosso prefeito. Enfim, é, hoje eu estou recebendo um convidado extraordinário, mas antes de falar com quem eu estou, eu vou falar da onde eu estou, porque vocês estão vendo que é um estúdio maravilhoso, uma estrutura enorme, pessoas queridas, profissionais super gabaritados. Eu estou no estúdio Vida Moderna, aqui em Moema. É, meu, lugar extraordinário, várias opções, um café espetacular, as pessoas são incríveis. Então, assim, se você quer conhecer, e eu acho que você vai querer conhecer, acesse www.vidamoderna.com.br. Estúdios Vida Moderna, ou o arroba do Instagram, arroba Estúdios Vida Moderna. Siga a galera, vale a pena, os caras são gente finíssimas. E antes de abrir a câmera, Julio, eu queria falar que eu tô aqui com um cara que é a minha bússola do futebol, minha bússola da bola. Se eu tô na dúvida se tal jogador é bom de bola, se tal jogador não é bom de bola, se o São Paulo tá bem, se o São Paulo tá mal, se o Corinthians preocupa, se o Flamengo é favorito, qualquer assunto relacionado ao futebol, eu tenho como inspiração esse cara que tá aqui do meu lado. Eu admiro ele profundamente. Não vou fingir costume. É a terceira, quarta vez que eu vejo ele na vida, toda vez que eu vejo ele, eu falo: "Puta merda, o cara é um gênio absoluto em tudo". Vou tentar descobrir outras coisas além de futebol e São Paulo porque Arnaldo Ribeiro tem conteúdo para dar e vender. É ele meu convidado de hoje. Muito obrigado, mestre. Obrigado você, parceiro. Estou aqui à disposição para quaisquer perguntas e para a gente conversar sobre bola e sobre vida, que é a mesma coisa, né? Mesma coisa. Se misturam, né? Futebol, a, a, o futebol é o microcosmos da vida, né? Perfeito, é exatamente. O gol no último minuto é a menina que te rejeita, o menino, enfim, não é? Tem as emoções são as mesmas, só muda a alegoria ali, né? Perfeito, não é? perfeito. Eu vou fazer a, a entrevista com o Arnaldo aqui, é, muito na pegada do que foi com a Miri Lacombe. Aliás, quem não viu, veja, porque a Miri Lacombe é um colosso de mulher. E a gente vai passar por alguns assuntos, é, alguns quadros do programa. E gente, eu ainda sou um youtuber e um podcaster muito incipiente. Por isso não vai ter super chat no programa de hoje. Não existe essa opção porque eu não tive horas de visualização ainda para ter super chat. Hum. Então, se você quiser colaborar com esse relis podcaster, eu vou deixar disponível meu pix, a minha chave de pix. E aí você deposita lá uma grana que você achar legal, que você puder pagar, evidentemente. Pode ser simbólico, pode não ser. Vai daí do que você puder. Me manda que eu, ao longo da, da entrevista eu vou entrar no meu aplicativo aqui do banco, vou ver a mensagem. Então, transfira por Pix, escreva ali a mensagem que você quer que eu vou mandar aqui para Arnaldo. Falou? E ao longo do programa, comente que eu também vou lendo, obviamente, no chat ao vivo aqui. Tem muita gente querida já aqui. Eu vou ficar é, de olho no, no chat para saber quais são as perguntas. 70 pessoas ao vivo, isso é uma multidão. Arnaldo, é, vamos começar falando sobre o São Paulo no passado. Você não esconde de ninguém que você é São Paulino. É, as pessoas suspeitavam, acho que quando você ainda estava na ESPN, mas depois que você abriu o canal com o Tironi e tudo mais, acho que ficou uma coisa mais declarada e você não esconde de ninguém. Eu queria perguntar como que você descobriu o São Paulo. É, se a sua família é São Paulina, seu pai, sua mãe, enfim, como que você descobriu? E qual a sua primeira memória em relação a São Paulo? Se teve algum, teve algum batismo emocional do tipo, puta meu, eu me apaixonei por esse bagaço aqui, por claro, essa coisa aqui. Claro que teve. Bom, é... rapidamente, minha mãe corintiana. Meu pai é botafoguense, então não foi por intermédio deles. Né? Nossa. É, o primeiro jogo que eu assisti na televisão não envolveu o São Paulo, foi Corinthians e Fluminense, ou Fluminense e Corinthians Invasão do Maracanã. E minha mãe me colocou para assistir ao lado dela, torcendo para o Corinthians dela. Meu pai estava viajando, porém, no Fluminense tinha um camisa 10. Ah, grande Roberto Rivelino, agora meu parceiro de gênio, cartão verde da TV Cultura, que jogava no Fluminense e era idêntico ao meu pai. Mesmo cabelo, mesmo bigodão Igual ao meu pai Eu comecei a torcer pro time do meu pai Não o time do coração, mas o time que meu pai jogava Na minha impressão Com aquela camisa 10 maravilhosa do Flu uhum. Torcendo pro Fluminense O meu primo, José Carlos Grande, José Carlos Percebendo aquele Vazio Um cara, um moleque que amava futebol Mas não tinha exatamente um time ainda Gostava de futebol como um todo Falou, vou levar esse cara no estádio e assim me levou no Morumbi. Quantos uh, anos você tinha? Eu tinha seis anos. E eu fui num São Paulo Esporte Clube do Recife no Campeonato Brasileiro de 77, mas já em 78. E esse jogo uh, terminou 4x3 pro São Paulo, sendo que o São Paulo saiu perdendo por 2x0. E é aquilo, eu entrei no Morumbi à noite e até uma hoje uma sensação que me. Me causa grande conforto entrar no Morumbi à noite. Via, mudaram os refletores, eram outros refletores tal, mas o Morumbi à noite dá vontade de se literalmente se jogar lá e abraçar aquele gramado maravilhoso. Nem tinha tanta gente, porque o São Paulo não levava tanta gente em jogos uh, regulares, assim como leva hoje. Mas terminou 4 a 3 uma virada espetacular. Bezerra fez gol de falta, grande Bezerra. E era o campeonato que o São Paulo viria a ganhar, o brasileiro de 77 contra o Atlético Mineiro. Eu uhum. voltei ao Morumbi dias depois contra o Grêmio, no, aí à tarde, que é uma outra, Para mim, Murumbi à noite. Outra experiência e né? à tarde são experiências diferentes. Totalmente. Até e dentro este... de campo, né? O São Paulo é mais hostil à noite, eu acho. É, e, e acho que o campo é diferente, né? O campo, a bola anda mais à noite, tem um pouco de orvalho. O jogo é diferente. Contra o Grêmio, já tinha gente pra cacete. E o São Paulo ganhou de três, a 1, jogou pra cacete. O Mirandinha fez gol, o Serginho fez gol, Getúlio fez gol de falta. Aí não tinha mais jeito. Mas esse dia que tinha seis anos, você qual foi a, a sensação? O primeiro gol, aquela catástrofe da torcida que te emocionou? Ou a entrada no Morumbi, você falou, nossa, aqui é o meu lugar no mundo? É, qual foi a... É, eu até hoje falo que o Morumbi... Eu, eu tenho mais convivência com o Morumbi que qualquer uma das minhas casas né? É, que eu vivi. É, e aquilo, aquele lugar, é, a primeira sensação de ver o campo, eu não esqueço daquele dia. É, e acho que a dinâmica do jogo, porque nem era tanto a questão da torcida, como eu disse, não estava lotado, mas era a dinâmica, o jogo tava chovendo uma virada tal, e eu vendo aquela, o meu primo em êxtase e tal, e depois o jogo seguinte, porque o jogo seguinte acho que ele referendou, aí era um jogo de multidão. Entendi. Né? E, e aí, então eu lembro também da final. Aí eu assisti com meu pai. Aí meu pai já tinha perdido minha mãe também. <laughs> é, eu assisti com meu pai a final de 77 nos pênaltis São Paulo de Atlético. E já ficou maluco? Já fiquei maluco. Já já sequei na hora dos pênaltis. já tipo, a, a, os caras não fizeram nenhum gol de pênalti. bola o Valdir <laughs> provocou e a bola saía. Era uma coisa maravilhosa. Então, a partir daí já não não tinha mais volta, e foi assim, aí eu trouxe meu irmão, que era mais novo, dois anos mais novo, trouxe comigo. Aí eu falei, aí eu fiz ele experimentar aquela coisa maravilhosa que eu tinha passado. É, eu ia perguntar justamente isso, assim. É... Se o um marciano chegasse na Terra hoje, Analdo, e perguntasse para você, Arnaldo, Arnaldo Ribeiro, me explica o que é o São Paulo. Me explica, eu acabei de chegar a, nesse planeta e eu quero saber de você, São Paulino. Me explica o que é o São Paulo. Pois é, é assim. Para responder essa pergunta e pegando um pouco da sua primeira, eu acho que eu gosto mais de futebol do que do São Paulo, incrível que pareça. É mesmo? É porque tem gente que gosta só eu, do time. Não, tem é. gente que gosta mais do time. Mais né? do time, bem mais. Eu gosto mais de futebol do que do São Paulo. É, porém, é, o lugar que eu sinto, me sinto mais confortável no mundo é no Morumbi é, Eu sei, aí eu acho que você deve ter lido aquele livro Febre de Bola, do Nick Horne. Nick Harman, sim. É, em que, no momento, naquelas, eu, eu, e várias pessoas funcionam como ele e eu também, todas as minhas referências de data para qualquer coisa, são partidas que o São Paulo fez. E aí tem uma coisa que ele escreve e que eu também sinto muito que é a total noção de que quando o São Paulo está jogando, onde quer que eu esteja, eu sei que ele está jogando. E aquilo interfere diretamente no meu dia. Entendeu? Se eu tiver fazendo uma cobertura, hoje nem tanto, porque eu trabalho muito em função do São Paulo hoje, uhum. mas nem sempre foi assim, aliás. Sim. Poucas vezes foi assim. E eu, e isso é uma sensação que poucas pessoas conseguem imaginar, que é assim, não tem nada mais importante do que aquilo que está acontecendo durante aqueles 90 minutos ou 100 hoje. Onde quer que eu esteja. Então, essa é uma ligação que eu até hoje mantenho da mesma forma. Desde que eu ia ao estádio, depois, como jornalista, depois eu sei que o São Paulo está jogando naquele momento. Em qualquer lugar, estou atento àquilo, estou conectado àquilo de alguma forma. Várias vezes eu cobria outros clubes no mesmo momento que o São Paulo estava jogando em outro estádio. Então você tem que desviar, foi. Mas eu sabia que o São Paulo estava jogando. Naquele mas momento. é aqui ou é aqui? É nos dois. Você, né? Nos dois, né? É nos dois, coisa, nos dois. Então acho que é uma coisa interessante porque ela ela está na tua mente, mas está na tua alma também Sim. ao mesmo tempo, né? Então. E, e quando você por causa da profissão ou qualquer outro evento social, enfim, de família perde um jogo do São Paulo, você fica mal. Porque eu tenho essa sensação. Agora que eu tô como comentarista, ah. aí, meu é, eu... você tá vivendo uma coisa que eu vivi muito. Então, e assim, é uma sensação tão ruim. É. Inclusive o primeiro jogo do São Paulo no ano contra o Santo André, que era a inauguração da temporada, aquele jogo que você quer ver os reforços em campo, né? Enfim, novo treinador no caso do São Paulo, e eu não assisti, parecia que um pedaço meu tava fora, é estranho, quase nó na garganta, não de chorar, mas uma coisa horrível. Você sente isso, você fica incomodado, puto, como é que é? Sinto, mas é, eu sou de uma geração diferente da tua, em que aconteceu uma coisa. É, o, as partidas não eram muito transmitidas. Então, vários momentos, eu perdi jogos do São Paulo porque eles não passavam. Não passavam, sim. Isso se isso acaba te. Uh, estabelecendo uma relação um pouco diferente, você ficava uhum. imaginando. Rádio, não tinha internet, meu velho. Então uhum, não era. Uhum. Ou você ia sintonizando ali e tal, tentando achar. Tem um jogo, cara, um dos jogos históricos ali de São Paulo e Flamengo, aquela época, no início dos anos 80, que eles tinham os melhores times, 82, se não me engano. Tem duas vitórias do Flamengo espetaculares: 3 a 2 de virada no Maracanã e 4 a 3 no Morumbi é... à noite. Eu, nesse 4x3 do Morumbi, eu fui ao jogo, mas no 3x2, que foi antes do Maracanã, o jogo, se não me engano, acontecia num feriado uh, Carioca, uhum. às 5 da tarde, que era o horário tradicional uh, do futebol no Rio de Janeiro. E eu sintonizando o raio em Atibaia, onde eu tenho casa até hoje. E então, tal, assisti o primeiro tempo, eu tentava 2x0 pro São Paulo. São Paulo abriu 2 a 0 Chega às 6 da tarde, interrompe o, Ai, a transmissão para a hora do Brasil porque não era feriado, então a, a transmissão do rádio foi interrompida e eu fiquei sem saber e, e, entenda como, como você vai descobrir quando acabou o jogo, não tinha culpa. você tem que esperar acabar a Hora do Brasil pra entrar no um noticiário e falar, e aí acaba o noticiário 7 horas, foi três a dois pro Flamengo não é placar não, online, tempo real, não, tempo real não existe essa coisa Sim. então a relação <laughs> com qualquer coisa e com o futebol era diferente o que, que você fez nessa uma hora sem saber? Cara, eu, eu eu tentei, eu fiquei jogando bola. Boa. Imagina, mas puta, deu um puto azar, né? Aí você, né? Você fica <laughs> nunca mais a jogo 0 bola 2x0 pra nós. <laughs> aí você fica lá, pô, segurando. 2x0. Não, chegava uhum. 3x2 pro Flamengo. Jogando bola com quem? Você tem irmãos? Tenho, meu irmão mais novo. Eu, eu acho que ele tava comigo naquele momento, mas muitas vezes jogava bola sozinho, jogava futebol de botão sozinho para passar o tempo. A gente vai entrar sobre a vertente boleira do Arnaldo. A Rádio Peão fala que ele é muito bom de bola. Eu vou perguntar para ele se ele é bom de bola, Eu sim. Fui. Vamos ver quem tá aqui. Só para dar um alô para a galera que tá. Ó, Brunella Gasque, impossível não amar Arnaldo Ribeiro, só isso. É... <laughs> ah, o Cezinho aqui, Arantes, bora, Luquinha. Arnaldo, menos Bagres, mais talentos. <laughs> é, não necessariamente Ramos Rodrigues. Grande Arnaldo. Eduardo Tirone tá aqui. Ai, tá lá. brincando, o que é isso, eu mestre? É uma eu sou um. que um... Não tenho roupa pra ter você na audiência, mestre. Ele pergunta, Arnaldo, o Rames Rodrigues vai dar certo no São Paulo? Cara, uh, eu acho que agora o time tá precisando dele, né? Depois do que aconteceu nas últimas semanas, né? Uh, as derrotas e o time meio que perdeu um pouco o rumo. E é curioso, mas eu acho que a, a ideia do Carpini no campinho de botão do boleiragem, mais a entrevista do Morici sobre como encaixar o Ramos no time, eu acho que pode dar resultado. Mas o que seria dar certo? Ser titular em todas as partidas, brilhar, desequilibrar todas as partidas, isso eu não acredito. Ser protagonista quando joga já é um começo. Para mim já é dar certo. Ser o melhor jogador em campo sempre que está em campo. Duvido. Duvida que ele será? Duvido, duvido. Duvido. Ele não é muito tempo isso. Duvido isso eu não espero. Eu espero que ele acrescente um pouco ao time. E o que, que é na prática acrescentar? É assim. Mas acrescentar um pouco ao time é o quê? No, na sua visão? É... É, é é tipo, acrescentar repertório ao time. É, que acho que já é bom do meio para frente e não tá ainda encaixado. É, eu, por exemplo, o eu, eu, Lucas, eu nunca achei um craque. Eu Nem nunca eu. vi o Lucas protagonista nunca. em todos os jogos. Né? Agora, o torcedor de São Paulo tem ele numa conta lá, tá. Então assim, se ele ajudar como o Lucas tá ótimo, uh, mas ele também depende um pouco dele. Eu acho que agora tá tudo favorável. Pra tudo isso. favorável, aliás tudo é um favorável pra é isso. um plot twist daqueles é... tarantinescos. É, Lucas Ribeiro falou que você calou a boca sobre o Rames. É, calou a, so, a boca dele sobre o Rames. É, o Tirone falou que tá aqui e perguntou de novo se o Ramos vai dar certo. Eu já li sua pergunta, mestre. Obrigado pela sua audiência. Aliás, Tirone estará aqui em março, hein? Quero dizer. Sérgio Burou, um querido, São Paulino, falou: gostar mais de futebol do que do São Paulo é salvaguarda profissional, só pode. Não, não é porque assim eu gosto de uh, assistir qualquer jogo. Eu gosto de, de verdade. Uh, eu gosto de jogar bola. Eu gosto de futebol e botão. Eu gosto. Eu gosto de futebol. Videogame você nunca jogou. Não, aí não dá. É chato aí, pra cacete também. Aí assim. eu não... Eu, eu gosto do... Sei lá. Do cheiro da grama. Até botão tem cheiro ah, de grama. Tem, tem. A, a coisa de ficar muito tempo numa tela me me atordoa. E eu acho que talvez o máximo seja 90 minutos numa partida de futebol. <laughs> é, então, assim, eu, eu acho que o futebol é, ele vai além do São Paulo. De, de fato, na minha vida, sim. Claro, com a questão profissional, isso acabou sendo inevitável. Mas eu já, já assisti a partida de outros times, já gostava. Quando eu era adolescente e não trabalhava ainda, eu ia em vários jogos do Palmeiras, vários jogos do Corinthians, vários jogos do Santos no estádio, porque eu gostava. né Então eu acho que vai além até do meu são-paulinismo, digamos assim. Boa, é, Gabriel Sá também está aqui, grande Gabriel Sá, Ludmila Candal, Luci Toyama, enfim. Sempre com a gente. É, muita gente querida. O Humberto mandou uma pergunta que as pessoas estão comentando aqui. Mandando um ao abraço aos dois, gostaria de saber, Arnaldo, como surgiu a ideia da live, Soft, da live Soft Open e ainda se existe alguma pauta roteiro ou se é apenas na beira do caos mesmo? Cara, é, essa história é interessante porque é, a gente, quando, é, quando saímos da ESPN eu e o Tirone, a gente é, abriu vários negócios, assim, entre aspas. Né, o canal, o podcast no wall e tal. E o Mauro César, ele tinha um canal no YouTube também já há algum tempo. Ele continuava na ESPN. E a gente. Ele falou: Meu, vamos fazer alguma coisa juntos. A gente não vai fazer. É, daí eu falei assim: Não, mas a gente vai fazer o, o poste de bola no. No, all. no all, Tipo linha de passe, né? O Juca vai estar. Tá. Daí ele falou: Mas vamos fazer alguma coisa no YouTube. É, no, nos nossos canais tal. Daí a gente pensou naquela situação. E ele ajudou muito nesse início, a gente. Porque ele já tinha um canal com. Consolidado, tração, né? Com superchat <laughs> e outras coisas. E a gente faria um dia, uma semana no canal dele e uma semana no nosso. E foi um o, foi o negócio que funciona até hoje. E aí a gente, na pandemia, a gente consolidou isso. E o Soft Open, o nome da live, o batismo, foi quando o Flamengo deu aquela forçada de barra para voltar ao futebol antes dos outros. Na pandemia. É, você lembra? Eu não lembro. podia, ninguém treinar. O Flamengo não, estamos voltando antes. E aí tinha assim o, o comunicado, fala, né? O comunicado uma uma volta soft open, uma abertura soft open, uma, <laughs> um retorno soft open Daí a gente. Ah, não aguentou e ficou soft open e várias coisas, Luca, de, de nomes. A gente não é muito bom para nomes. Fica o um nome, tipo canal Arnaldo de Tirone. É brilhante. Não eu é. Sei, né? eu, não, não é. Eu acho, eu acho não que, é, que... Né? Não, já virou, né? Já virou uma, é, então... uma assinatura. Ah, né? Vamos começar assim, depois a gente vê. E quando começa assim, não... já ficou, né? Eu sou, devo ser o, o inscrito número 14 do Arnaldo Tironi. <laughs> eu lembro quando vocês faziam estúdios, vários estúdios diferentes, <laughs> com, uhum. o Jean, com o Jean, com o Souza. E havia até naquele início uma. Ajudem a gente a encontrar um nome pro canal. E ficou é. Arnaldo de Tironi. É. E eu acho do cacete, porque é o nome de vocês. Eu, eu até escrevi, eu escolhi Bopismo. Que eu vi até um camarada hoje no seu Twitter criticando, falando que é pretencioso. Galera, aqui é, o bopismo é, é. Eu vou colocar vou falar as coisas que eu gosto, receber as pessoas que eu gosto, falar sobre os assuntos que eu gosto. Não necessariamente você vai gostar, mas é isso. Eu, eu, eu me dei ao luxo de falar das coisas que eu gosto com as pessoas que eu gosto. E para finalizar a sua relação com o passado do São Paulo, eu tenho duas pergu três perguntas, na realidade, mas que viram duas. Aham. Uhum. Quem é o São Paulo para você? Se é o seu irmão, se é o seu primo José Carlos, se hoje são suas filhas. Quem que é o São Paulo para você? Uhum. E qual memória com o São Paulo? Escolhe uma, se der. Ninguém nunca vai tirar de você. Tem uma tatuagem que é esse viver, ninguém me tira. Uhum. Que, qual memória sua, minúscula ou não, ninguém vai tirar? O Arnaldo correndo no jardim quando o São Paulo foi campeão de não sei o quê. A derrota do... Qual memória, se você pudesse eleger uma, e quem é o São Paulo para você? Bom, o São Paulo para mim é o estádio do Murumbi. É a minha casa eu falo que o Morumbi é, é um estádio que tem cheiro e ele tem cheiro, os outros estádios eu falo que é um cheiro de é uma mistura de é, mijo, mais, não, cocô de cavalo cocô de cavalo, maconha <laughs> fumaça, é, churrasquinho né, e churrasquinho, tal, e é um, é um é um perfume, é uma coisa irresistível <laughs> tudo isso misturado é um é uma fragrância é mesmo. É, então aquilo tem cheiro os outros estádios eu acho que não tem o cheiro do Morumbi então São Paulo para mim é aquilo é aquele local e eu acho que eu, quando São Paulo tá ali é, e ele tá em diversos é, diversos entes queridos né o meu primo que me transformou em São Paulino o meu irmão é, nas minhas filhas mas é, ali acho que eu prefiro é, eleger um local para descrever o São Paulo a memória cara eu acho que essa do primeiro jogo ela é muito forte porque é ela que mudou tudo e assim, eu. Em alguns momentos especiais eles ficam guardados com São Paulo. Muitas derrotas doloridas, mas acho que dois momentos mais recentes com as minhas filhas já aqui compartilhando comigo essa, essa febre. Eu acho que aí você vai gostar da história do 4 a 0 em cima do Corinthians do Cueva. <laughs> que elas estavam juntas, foi o primeiro clássico que elas foram no estádio contra o Corinthians 4 a 0 e aquele homem maravilhoso fez de tudo. Eu poucas vezes vi uma exibição do jogador de São Paulo e elas estavam ali e uhum. ficaram fazendo o número 4 na saída assim, naquelas fotinhos. Não tem essa foto até hoje, não sei onde fui parar. E esse jogo do do Flamengo do título da Copa do Brasil recente com elas de novo no estádio que fez eu pagar a promessa da tatuagem. Com elas aqui na minha batata da perna, também são lembranças muito marcantes. Mas, cara, são várias. Várias. Tipo as lembranças do Nick Horme no, no Febre de Bola, como você tem lembranças anuais do seu time. Sim. Marcantes. Sim. Marcantes, marcantes. Sejam de sua presença no estádio ou jogos que você assistiu ou. Então, é, e assim como ele reciclava essas memórias, eu acho que ainda faço isso quando. Lembro de partidas do São Paulo. Você já chorou em alguma partida do São Paulo de tristeza ou alegria? Não. não? Diz o meu primo, não, não chorei uh, recentemente. Eu não lembro. Eu diz o meu primo que eu chorei num jogo. Olha que jogo. Uh, talvez não fosse. Qual que é o próximo jogo do São Paulo contra quem é? O Inter de Limeira. Inter de Limeira, em Brasil, foi contra a Inter de Limeira no Campeonato Paulista, segundo ele, de oito. 81? São Paulo acabou campeão. 80, 81 desses dois. São Paulo foi bicampeão. Sim. Numa dessas fases decisivas, tinha 60 mil pessoas. Eu não tô com a aqui. A Inter de Meira meteu três no São Paulo. E era e o São Paulo precisaria ganhar o jogo e a prorrogação da partida seguinte para se classificar. Então era um meu 3 a 1 da, do início da máquina tricolor lá com o Renato. É verdade que tinham vários desfalques nesse jogo. Acho que um monte de gente não jogou. Não sei se o Oscar não jogou. Serginho não jogou, mas era um time já super forte e a Inter de Nimeira tocou três no Morumbi com 60 mil pessoas. Diz o meu primo que eu chorei. Eu não lembro de ter Quantos chorado. Quantos anos você tinha essa altura? Dez. 10. Ele Dez. falou que você chorou. É. Segundo consta você chorou. Segundo é consta eu chorei, mas depois <laughs> eu não chorei mais. Não mais. Cara. Não mais. É mesmo. É um é outro tipo de emoção. pra é, mim. Ah, eu é... choro. Eu choro em todo filme. Pode ser o um filme. Eu, eu entro no filme... cinema, entro no cinema eu choro. Qualquer filme. É? Pode ser... Não, não choro do, claro, claro, do filme do diabo Claro, claro. Não do filme do... Mas qual, qualquer coisinha eu choro, cara. Você chorou, por exemplo, em Menina de Ouro? Ou A Vida é Bela? Chorei. Forrest Gump? Chorei. É, Titanic? Chorei. Então é, aí vai, é, Aí né? vai. O último filme que você chorou foi qual? Ai, cara... Ou que você se emocionou pra cacete e falou, puta merda, mano. Não, eu tenho até um ritual com a minha mulher que é assim: que quando acaba. Eu, eu gosto de cinema de rua, né? Então, cine-sala ali. Cine-sala, delícia. Do Raizão na Faradique aqui Sim. e tal. É, e tem poucas experiências. Acho que só o estádio é melhor que você entrar numa sala de cinema de rua à tarde e sair à noite. Parece é. que você está num outro. É mesmo, é mesmo. Mas a minha, o meu pacto com ela é o seguinte: logo quando acende as luzes. Eu nunca saio imediatamente porque eu sempre tô chorando. Com a cara desfigurada. <laughs> então, tipo assim, dá um tempo até eu dar. Me recompor. Ela não acredita, eu choro. Mas o futebol não me traz. Não te promove isso. isso. E série não também se não? Sério, eu, eu não. Não tenho. Assim, Eu vejo muitas séries paralelamente com as minhas filhas. Eu não, não acompanho a sequência dessas, mas adoro sentar com elas e pegar. Eu Pe gosto de pegar as coisas andando. Do meio. Mas você, mas você consegue se, se conectar com a história mesmo pegando consigo, do meio? Sim, consigo. Ah, é? Eu gosto. Até um, eu prefiro do que. Vou ver do primeiro capítulo da primeira série, do primeiro episódio. Da, Maratonar, assim. Marato... Não, não dá. É, uma das perguntas que eu vou entrar agora é sobre isso. Você sabia que Arnaldo Ribeiro chora no cinema? Ninguém sabia, hein? Acho que, acho que é a primeira vez é, que ele fala sobre isso. Mantenha derretido. A é, gente realmente. está com uma audiência. Muito qualificada e muito quantitativa. 279 pessoas ao mesmo tempo. Claro que pro Arnaldo isso não é nada, porque ele tá acostumado com a audiência de Morumbi lotado Vila Belmiro lotado, melhor dizendo 15 <laughs> mil pessoas. Mas é impressionante. Eu vou, vou lendo na medida do possível. É, Murilo no meu cunhado amado, que falou para você jogar bola com a gente na Arena Vibe no Jaguaré. É só chegar, eu te falei isso. Falou o, mesmo. É, puta, é. tem que chegar lá e jogar, porque o futebol é da melhor qualidade. jogo lá há 12 anos, só a gente finíssima. Pedro Moutinho, meu amigo querido, que saudade do Cueva. Vou mandando mensagem, galera, vou lendo na medida do possível. É, esse Arnaldo é nada uma figura, a Lucimere falando, comedor de pastel com garfo e faca. <laughs> Mestre, temos agora o quadro, o primeiro quadro do programa, programa que vai ter em todas as edições do Bopismo. Se quiser colocar, Julio, o 352. Certo. Com Arnaldo ah, Ribeiro. Garoto. Lógico que é, o 352 é um, é um sistema tático que me comove até hoje, porque a gente ganhou o mundo, pintou o mundo de branco, vermelho e preto, vermelho, branco e preto. Então sempre vai ter. E eu vou perguntar primeiro três coisas, depois cinco, depois duas absolutamente aleatórias. Então eu queria saber três jogadores do São Paulo que todo mundo gostava mas que você tinha questões Ai, talvez o primeiro seja o Serginho Chulapa uma hora artilheiro porque eu não me conformava com as expulsões dele eu tinha até uma o meu primo nessa época ele me ensinou o seguinte que o Serginho sai correndo atrás de um jogador é, pra marcar é, marcar para acompanhar ele vai ser expulso então eu tinha ele vai chutar o cara eu tinha um pânico foi... dele fazer. Eu isso. tinha pânico de ir atrás de alguém. E assim, não que eu não reconhecesse eu, eu meu, eu adorava, mas ao mesmo tempo eu não tinha essa veneração. E quando ele saiu, eu achei que foi a melhor coisa pro São Paulo. Muita gente. E quando veio o Careca pro lugar dele, eu falei: "Esse é o homem". Então o Serginho é um desses caras, uhum. é, que é um, todo maior mundo amava. da história é. do São Paulo. E eu me surpreendi, me surpreendi, porque para mim é o tipo de jogador que você gostaria. É, exato. Tipo o Luiz Fabiano, que exato, eu gosto. Exato, uh, que mais? Deixa eu ver. Outro que não. Talvez assim. Valber. Zagueiro? É. Valber. Valber. Porque é um zagueiro muito técnico. É, não, que e não cabeceia. Então, o zagueiro, para mim, tem que cabecear. Aquele gol que o São Paulo tomou o 2x2 no Mina, eu queria matar o cara. Porque ele era um jogador muito técnico, mas para zaga, muitas vezes, ele não cabeceava. Em 3 a 2 do Palmeiras, ele vai dar um murro no Antônio Carlos e ele ele o, o Maurílio faz o gol. É, algumas, Então, ele defendendo, o Adilson para mim é melhor. O Ronaldão. o Ronaldão é melhor. Antônio Carlos. Antônio Carlos também. Então, tipo embora reconheça que, tecnicamente, fosse um estupendo jogador. Nelsinho, lateral esquerdo. Também. Multicampeão. Não curtia. Fraco na marcação, uh, lento, tal. Então, isso, todos esses caras, tem um, vários que eu não curtia. Que, e eram, que todo mundo adorava, né? E um monte de gente adorava, exato. É, o Valber é tido como um dos melhores é. zagueiros da história do Brasil, etc. Exato. Agora, o, a parte 5 dos cinco. Os cinco hinos de clubes mais bonitos do Brasil, para você, que você mais gosta, os hinos. Ah, Fluminense, acho que é o primeiro. Uh, aí, gosto dos hinos do Rio. Flamengo, gosto. Botafogo, gosto. Uh, o Vasco, o Vasco o gosto. E Grêmio. Esses cinco? É. Mais do que o do São Paulo? Mais que o do São Paulo. Olha. Aspas fortes, hein? O, o hino do São Paulo não tá entre os cinco favoritos do eu, Arnaldo. Eu, cara, boa porra. Eu, eu, eu gosto mais de alguns cantos de torcida do que a torcida cantando o hino do São Paulo. Mas é, é curioso, eu não sei se você concorda, os cantos da torcida do São Paulo já foram melhores. Eu acho que aí não, não tem aquela coisa de embalar. Por exemplo, o que eu mais gosto é o Como Eu Te Amo Tricolor. Eu acho que ele é o que dá mais. É, que mais anima o time, mas ele já ficou antigo, né? É esse novo, novo aspas da Independente, que é mais da Independente ou é da relação da Independente, eu acho que é, um, é uma música que pega. Qual? Oh, Independente vem aí. Nós eu, viemos apoiar. o ah, é, é, sentimento, sentimento que jamais, jamais acabará. acabará. Tá. Pega o estádio inteiro. Eu acho que eles têm esse mérito. É, e aí a parte 2 é as suas séries, duas séries favoritas da vida. Cara, eu não, não sou um fã de séries. Não sou mesmo. Não sou, assim assisti, eu Acho que poucas séries eu assisti até o fim. É, assisti. E assim, quando as minhas filhas interrompem a série. Por exemplo, eu tava, a gente assistia juntos, a família toda, Diz Us, antes uhum. de ter essa febre. Uhum. Aí chegou um momento que elas não aguentavam mais. Eu larguei também. É, eu gostava, eu chorava. Ah, você falou. Diziz eu chorava também também. Eu também. Chorava todo dia com essa porra, né? Então, assim, haja. É, pra... é feita pra chorar, né? E quem, tem... quem usa óculos, chorar é uma merda, né, cara? Porque você fica embaça, é uma coisa. Então, Dizes era uma que eu. As suas filhas choravam também ou te zoavam que você chorava? Como é que? É? As minhas filhas, normalmente, elas, quando tem alguma coisa emotiva na TV, ou não sei, elas olham pra mim pra saber se eu tô chorando. Eu sou o pior da casa em termos de. E você ch... tá, geralmente você tá. Normalmente eu tô, ela já sabe quando eu vou chorar. Sim. Tipo, qualquer. Qualquer lã, família, pai, pai aí eu vou, eu vou chorar. <laughs> é, tem mais que eu assistia? Assistia algumas coisas mais divertidas. Tipo, The eu, Office, com, você já viu? The Office? Ah, eu tô agora a Madalena mais velha tá assistindo com o namorado direto. Obra-prima. Eu gosto muito. Você ri, da risada? É pra caralho, é brilhante. É curta. É curta. Episódios é curtos. É brilhante. Friends, você gosta? Assisti pra caralho, tudo com elas. Chorou com Friends, não? É poucas vezes. Mas é emocionante algumas vezes. Ah, The, The Office é emocionante também, viu? é Também tem. É, qualquer coisa. Mas tudo que elas estavam assistindo. Mother Family. Legal. É, aquela... Breaking Bad, já viram? Breaking Bad. Exato. Game gosto... of Thrones. Game of Thrones, a mais nova tá assistindo agora com o namorado. Você está gostando? Ah, gosto da menina dos dragões lá, que nem sei o nome. ela Daenerys Depois... Targaryen. Essa aí. Então. <laughs> eu gosto de assistir com elas. Tá. Não gosto de séries. Não, não. Ah, putz, vamos ver uma série agora. Eu não vou colocar. Não. Se colocar, eu assisto. Eu acho que não tem nem tempo para ver série, né? É mas verdade. Porra, tá é um pouco tempo é um pouco Você isso. prefere mais filme do que série também? Eu não. Eu prefiro ver jogo de bola. Entendi, mas não prefiro tem jogo de se, bola. Eu prefiro filme. Cinema mas em e, casa eu prefiro é filme e, e mesmo em casa eu prefiro ver Entendi. filme do que sério do Oscar você viu alguns desses não vi nada ainda ah, indico dois tá uhum. Estupendos Vidas Passadas brilhante uhum. e os rejeitados do Paul Giamatti uhum. Fudidíssimo vou assistir é, galera eu tô aqui vendo que vocês estão mandando vocês pix... estão mandando pics não para ver <laughs> ó vamos manda as perguntas vocês estão mandando perguntas aqui no pics Ó, meu pix é lucabop.gmail.com. arroba .com. Luca com dois C's, bop com dois P's, arroba gmail.com. Tá na tela? O que que é isso? É pra cá. Ah, tá pra cá? Nossa, que coisa tecnológica. É isso, aqui, ó. Aqui é meu pix. Manda na mensagem do pix a pergunta que você quer que eu faça pro Arnaldo. Galera, eu não tô conseguindo ler tudo sozinho aqui no, no chat, então se puderem mandar por pix aí, eu agradeço e vou tentar ler com mais, mais cuidado, tá bom? É... Beleza, então esse foi o 352 com Arnaldo Ribeiro. Pode tirar da tela, por favor, Julio. E aí, é, vamos lá, Eu queria também é, remontar o passado, Arnaldo. Hum. É. Quando você era mais moleque, quais características que as pessoas falavam? Puto, o Arnaldo é muito inteligente, engraçado, sensível, atento e também defeito. Putz, o Arnaldo é teimoso pra caramba, orgulhoso. Quais dessas características você. E quais dessas características que te apontavam no passado você acha que conserva até hoje e quais foram ficando pelo caminho? Ótima pergunta. Eu acho que a essência. Eu. Não mudei, acho que não ficou pelo caminho. A essência é, é prestar atenção no outro. A minha característica é essa. É, então isso serve para as minhas relações familiares, de amizade, de trabalho. É, e acho que esse sou eu. Eu tenho uma uh, devoção ao outro. Eu não consigo, uh, digamos, viver sozinho. Ou me preocupar só com as minhas coisas. Ou isso desde moleque, né? É... E então assim eu gosto de, então eu acho que de novo o futebol ajuda nisso tudo. Né? Seja você jogando com gente, seja você assistindo com gente, seja você, então eu acho que o futebol ajudou muito nisso de formar essa personalidade. É... A gente fica né com aquela frase do, o Mauro gosta de repetir que eu falei uma vez da que bancada forma caráter. É, e acho que a arquibancada formou o meu caráter de relacionamento. Eu gosto de me relacionar com as pessoas. Quaisquer pessoas. E acho que aquilo de você é, ir a um jogo e encontrar pessoas completamente diferentes, é, de estratos sociais distintos, de caráter, gêneros diferentes e tudo. É, aquilo que é a coisa mais enriquecedora do mundo é ir a um estádio de futebol. Jogar também dá essa. Então acho que a característica principal é essa da preocupação de um olhar para o outro, né? Que eu desde sempre... de moleque você desde tem isso. Moleque, e as pessoas me... reconhecem isso Reconhece. em você. Uhum. E de defeito alguém fala, pô, Arnaldo é teimoso, Arnaldo é alguma coisa, não? Cara, você não eu... tem defeitos, Arnaldo? Porque às vezes a gente não tem defeitos. Não, mesmo. não tem qualidades, <laughs> acho que essa é a questão. É. Uh, não, eu não sei exatamente um defeito, porque eu tenho vários. Uh, uh, talvez... Uh... Teimoso talvez seja. Tem uma frase do, do que eu lembro, porque eu era leitor também de futebol de revista Placar quando era moleque. Foi meio a minha alfabetização. Aí tem uma entrevista do Sócrates na revista Placar, que era o principal personagem da revista Placar. O Jogo de Fúria era o. Por que será? Né? É, exatamente. <laughs> que era assim: a frase do Sócrates é a frase do título da entrevista dele: era, sou radical até mudar de ideia. E aquilo, eu achei muito interessante na época, tinha uns 10 anos, 11 anos, e eu acho que eu sou um pouco assim, sou radical, teimoso até, tipo, naquilo que eu acredito e tal, mas até mudar de ideia. E você eu achei... tá aberto a mudar de ideia. Exatamente. Desde que argumentem bem. Exato. Né? É um pouco difícil, é um difícil. mas... É... Boa, mestre. E aí a gente, não sei se o tirone ainda tá na audiência... Mas, cara, eu acho muito bonita a amizade de vocês dois. Porque, me corrija se eu estiver errado, vocês se conheceram na PUC. Exato. No jornalismo da PUC. No curso de jornalismo da PUC. Vocês não estudaram juntos no colégio? Não. Não, foi na faculdade. O de é de Santo André, eu sou de São Paulo e a gente se encontrou na PUC no jornalismo. Onde você, se estu... onde você estudou aqui em São Paulo? Eu estudei em algumas escolas, mas a escola, o ensino fundamental no Hugo Sarmento Espinto. Sei, sei, sei. Que hoje é do lado da minha casa. Meu tio estudou no Hugo Sarmento. Putz, adorava. É mesmo? É? Gostava? Putz, eu adorava. Não. Uhum. Depois eu estudei do Palmares, eu não gostava tanto. Não gostava? Minha mãe estudou no Palmares Exato. Deu aula no Palmares. É mesmo? Uhum. Qual? No Palmares Qual da Pedroso curso? Qual o curso? Que ela é professora de letras, português. Betina Bop. Caramba! Ela, mas é... ela deve ter sido depois da minha pessoa velha, né? Não, ela, ela mas ela que tem 59. Bom, então, enfim. enfim. É... E eu, mas várias das minhas amizades até hoje são do Palmares. No ensino médio, eles ficaram. Alguém do, do jornalismo esportivo, não? O jornalismo esportivo, não. Não. E depois eu, fui, eu estudei na PUC, né? quando eu conheci o Tirone, o Maurício Barros também Exato. estudava com a gente então Eu ia perguntar justamente é, como quando começou e como começou a sua amizade com o Tirone, se você se lembra a primeira vez que trocaram ideia. Foi no bar, foi no trote, foi na, na aula Sim. de não sei o quê. E como era essa dupla? Se vocês já eram chegados, ou se você começou e falou, puta, ele é um mala, como que foi? Qual foi a primeira memória que você não. tem do Tirone na, na, na tua vida? O Tirone é mais tímido. Ele é? Que eu, né? É... E assim, é... uma coisa que chamava. Então, assim, eu demorei a, a ouvir a voz dele, embora ele já estivesse mais ou menos na turma ali do bar. A PUC sempre estava em greve, então a gente ia pro bar toda hora. <laughs> Era da mesma sala, não? Era da mesma sala. Uhum. É... Depois a gente formou o time de futsal, futsal, o Seixas 18, que foi fundado no aniversário da morte do Raul Seixas, no dia da morte do Raul Seixas, não aniversário, no dia da morte do Raul Seixas. É, e aí a gente jogava, o Tirone era, era banco, vamos ser, bem, vamos ser bem. Era banco. Bom jogador ou não? Bom jogador, mas era canhoto. Lembrava fixo. o Ricardo Gomes. Ele era o fixo. Ele era o reserva do fixo. Que você era o titular? Não, eu era o cérebro da equipe. Não, era cérebro da equipe. Não, mas no, no futsal, não, é aula, né? Quem não, que era? Eu jogava de ala esquerda. Ah, tá. O Maurício jogava de. O Maurício jogava pra caralho. É, eu vi que ele fala, jogava pra cacete. Jogava pra cacete. O nosso fixo era o Elias Chileno, é, é, forte. O é. um Flávio, que está morando em Brasília, acho que vai em São Paulo, Inter. era o Ala Direito, o, o lado direito. E aí a gente passou anos, e só o parênteses sobre o time, do 6 é, No primeiro ano a gente foi vice, perdemos matemática no final, cara por pouco e tal. Aí a gente não conseguia, não, assim, o, o último ano, quarto ano, a gente precisa ser campeão dessa porra. nunca o jornalista tinha sido campeão. Nosso time era bom. E aí, no quarto ano, tinha o regulamento, começou a permitir que você inscrevesse um cara de outro curso, que uhum, não tinha isso. Uhum. E aí a gente escreveu um cara do direito da PUC, meu irmão, que jogava <laughs> pra cacete. Jogava pra cacete? Ele é melhor que você, não? Ai, cara, acho que talvez. Eu, eu sou canhoto, ele é destro. Puta, uh... você sai na frente. Exato. Porque eu sou canhoto também. Então, mesmo <laughs> assim, eu acho que ele era mais completo. Enfim, e ele era mais dois anos mais novo. Entendi. Aí ele entra e a gente é campeão. No último ano. E ele é decisivo não? Ele foi super importante. Decisivo não tem. Eu achei que fui o jogador mais importante na final. Por quê? <laughs> eu marquei o craque do adversário. Anulou ele. Anulei, mas eu falei: você é expulso pro limite de falta. Porque se ele passava, eu vou fazer a falta. Ele tinha limite de falta. E a gente já preparou o Flávio para entrar no meu lugar, que era o antigo titular. Você se sacrificou pelo time, é Sempre isso? Sempre fazia isso. Assim, aí a sua devoção ao outro tá aí. Exato. Aí chegou lá, a gente abriu 2x0 e eu falei: esse cara não vai jogar mais. E eu, tá, tá, tá bola. Mas falta sem assim, violência. Sem ordem. Picotando o jogo. Acho que faltavam uns 10 minutos, foi expulso por, por excesso de falta. E aí o Flávio entrou, mas já tava 2x0, a, a gente segurou. O Tirone era o parceiro de Bar de tal. Mas o Tirone, a grande característica dele, apesar da timidez, é que o Tirone. É... Os meus outros colegas formaram uma banda é, de rock era muito demais, criativa, Magruders. Lembrava um pouco o Mamonas Assassinas. Uhum. Que eu acho com mais refinamento. refinamento. Uhum. Mas era um deboche completo e tal. E o Tironi no pau que ele era outra pessoa, cara. Um performer? Exato. Um superstar. Exato. E ele. A timidez, ele no palco... Ele cantava? Cantava. Ele canta bem? Canta bem. É mesmo? Exato. Ele canta até hoje, não? Às vezes ele quebra... Dois da banda continuam... A... Fa... O Carbono. O Carbono. O e é do Globo Rural. Globo era Rural do Rural. Nosso... Que é o vocalista. E o Maurício. Uhum. E o Maurício. É... Aliás, só um parênteses. A Marília Ruiz pediu pra você cantar hoje. Puta, não tem a menor, menor condição. A questão. Ela fica zoando porque ela tinha que pedir pro Tirone cantar. Porque o Tirone canta bem. Eu vou pedir pro Tirone cantar. Se ele estiver na audiência, eu vou falar. Mestre, vai ter que dar uma cancha. Ah, vai ter que dar. Tá. E aí, então, o Tirone tinha essa característica. Que eu acho que depois a gente sair da ESPN, ela... E a gente fez esse pacto, você vai conduzir? Porque ele não conduzia, ele era um comentarista como eu. E aí eu falei, cara, pra gente montar o poste de bola, esse é um dos capítulos da minha amizade com o Tirone, é, eu falei, cara, é, tem o Mauro, tem o Juca, tem eu, você tem que ter conduzir, tem que ter um condutor. Ah, no, no linha de pássaro o Paulo Andrade. Ou William também, né? Ou William, o William Tavares. Que eu gosto muito dos dois, são estilos Também, diferentes, gêne. eu gosto dos dois. Também. E aí, meu, o Tirone, eu acho que o, o, a apresentação, a condução é mais ou menos o Tirone no palco, entendeu? Uhum. Ele, ele se sente confortável. E ele faz bem pra cacete, cara. Então, eu acho que muito mais confortável do que quando ele era mais um comentarista. Então, acho que ele. Ele é híbrido, né? Porque embora ele seja é, o âncora, ele é dá opinião. Exato. Porra, ele é muito é, complexo. Exatamente. Acho Tem muito que é repermissão, né? Mas assim, eu queria que você perg... Assim, Se você pudesse adjetivar. Me fala três virtudes do Tirone que, assim, é um, um cara leal. Me fala três virtudes que você reconhece no ah, seu leal amigo. Leal pra cacete. Ele é generoso. Ele é... Meu, ele... Ele, ele tá sempre é, disponível. Então, eu, eu, essa minha característica que eu... Reconhece é, em você? É, que eu... É, elenquei pra da, de estar disponível pro outro, o Tironi tá sempre disponível. E ele não tem tempo ruim, sabe? Tipo... É, ele talvez seja é, mais pessimista do que eu, talvez não, bem mais pessimista do que eu, inclusive com o time. <laughs> Mas eu acho que eu consigo puxar ele de um lado, ele me puxa de outro lado. E a gente não tem uma. É raro, é raro essa situação de não ter. A gente se fala todo dia, se vê todo dia, e não tem um. Putz, ah, esse cara, putz, dar um. tempo tipo, Não tem essa coisa. A gente dividir tudo em dois pra você ter uma ideia, isso talvez seja inédito. É, ele, é, ele faz alguns dos nossos negócios, mas só quem toma conta da conta sou eu. Então, tudo que entra na nossa conta, eu divido por dois e ele confia, porque ele não que tem legal. nem a senha. Caralho, que legal. <laughs> Se eu quisesse arrebentá-lo, re eu já teria arrebentado. Re mas é assim a nossa, nossa coisa. Ah, e por que foi assim? Ah, porque era mais fácil eu ter a senha e tal. E assim, a nossa relação profissional e pessoal é muito. É, tranquila, sem nenhuma. Tipo, nenhuma rusga. Acho que a gente nunca teve uma rusga. Né? E vocês são afetuosos assim, tipo, um com o outro? Vocês são uns amigos, porra. Vocês são de falar, Pô, você é um puta cara, obrigado por tudo que você fez por mim. Não. Não, sem, essas, <laughs> sem esses exageros. Não, porque isso é uma coisa que meus camaradas também, assim, eu abraço, eu beijo, fala pô, tchau, meu eu, irmão. Eu, então, eu, então, é que tá. Eu tenho algumas dessas tem? amizades. Uhum. Tem um amigo nosso em comum que é assim, muito é o Flávio, que mora em Brasília. Que, meu, agarra, eu tava em churrasco final de janeiro, agarra, beija e tal. E ele, eu tirou, e não tem tanto saquei, saquei. contato. Mas não precisa ter. É uma linguagem, é sem uma dúvida. linguagem. Exato. É, eu queria saber, aí é bate-pronto. Quem joga mais bola? Você, tirou ou o Maurício Barros. Maurício. Depois você? É, eu coletivamente sou melhor. Ele individualmente é melhor. O Maurício seria num paralelo? Quem? No futebol? O Maurício seria o Dagoberto. Puta que pariu, Só, joga só, pra faz, cacete. Go, só faz golaço, chuta com. Contra... O Maurício é o gol. O Dagoberto. Ele não é, não é um. O, Gauri... o Maurício, pra soltar uma bola, é um é, é mas É, fominha. Mas não é fominha. Porque ele joga numa área. Que você precisa concluir. E não, ele conclui bem. Mas ele não passa a bola ou ele dribla dois e passa? Ou ele é generoso. ele passar a bola. É. É mas ele resolve sozinho. É, aquele cara que é, a última bola é dele. Entendi, entendi. Que você tem que jogar. E você é mais diferente. volantão ali, Zidane. É. <laughs> Zidane. É, eu sou o cara que meio que distribui o jogo. Né? Tá. É. E pensa o jogo é. além da bola, né? Psicologicamente, é. eu vou pegar o craque do time deles e dar no meio. É mas isso? não é. É exato. Luca, a gente foi campeão. Uh do Que é impossível também o time é, da Placar ser campeão da Copa Nike de imprensa. Depois virou Copa Top, era Copa. Tinham vários desses Desses torneios. E o time da Placar, Placar não tinha nem time. a gente, é, de novo, foi vice num ano. pô, pô tem um negócio aqui. E eu tinha um colega na Placar, que é o Fábio Volpe, editor, corintiano gênio, tá morando em Atibaia hoje, zagueirão. Que a gente, a gente dissecava os adversários é, e preparava o nosso time da placar para jogar taticamente em função dos outros, anular a marcação individual. A gente ganha o campeonato na última chance também, porque a gente ganha a semifinal da cultura, que era um time massa. Tinha, tinha o Felipe Espíndola, que hoje é assessor de Sim, comunicação só. de São Paulo, jogava pra caralho. Pra caralho, não é pouco, não. Jogava pra caralho. É, e um pivô, João John Valls, que está agora também é, trabalhando na cultura, está é, em licença médica, espero que ele se recupere rápido, estava tá, com um problema grave. Tá. O time da cultura era é, irresistível e a gente monta um sistema para ganhar o jogo de 1x0 numa bola parada. Ou numa falta, ou num escanteio que era cobrado com a mão. Era assim. E a, a missão era não tomar nenhum gol da cultura. E aí a gente faz uma marcação... É, de três caras em dois caras fundamentais na cultura. Um cara da cultura a gente deixou sobrando. No site Era um individual no Felipe, um individual no João Vals e eu fazendo o para-brisa entre isso. Então o Volpe grudou... O Jean Oddi foi buscar o Felipe. Jean Oddi. Joga bem também, o Jean? Não, é, é bruto. Zagueiro bruto. Você manda ele caçar, ele vai caçar. Renato Silva, dono. Eu Renato zagueiro. Silva, Renato Silva, exato. O Jean ia caçar o... O Felipe, o Volpe, ficava na, nas costas do João Valls para ele fazer um pivô maravilhoso. E eu não deixava a bola ser lançada. Para o cara já tá aqui Pra trás. ele ajeitar pro Felipe. 1x0 pra nós, gol de falta. O Coxa, o nosso Christian Cruz, está morando na Nova Zelândia. Bateu, ela desviou na barreira, entrou 1x0, e os caras não deram chute no gol. O nosso goleiro foi bom. E aí, no, foi bem também, na final contra a Bandeirantes, a gente deitou. Ganhou de 5, massa, aquele negócio, estavam perdendo de um, empatamos. Aí o goleiro Márcio, meu, cantava pra caralho, foi da Record, foi do Bandeirantes. É, ele. Ele. Eu dei um lançamento, ele saiu na dividida, ela sobrou, ele tava fora do gol. Eu meti por cobertura. o golaço? Não, aí o. Eu, eu, acho que foi o Nardini, hein? Nossa. Tira a bola com a mão, é expulso o pênalti. Nossa, mas isso aí é. Um... No futebol é proibido fazer esse tipo de mão, Exato. mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Expulso. Pênalti. Beleza. É, hoje não existe mas mais ontem isso. Era pra ser Você trocar, exato. Aí eu olho lá, todo mundo batia pênalti. Eu olho, olho pros meus, meus companheiros, tava tá todo mundo olhando pra baixo. Eu falei, não, dá essa porra aqui que eu bato. Canhoto não bate bem pênalti, hein? É, mas aí tá. Eu, eu tenho assim, eu estudava pênalti. Então, assim, a coisa do canhoto bater cruzado. Isso. Eu falei, e eu, eu já tinha batido pênalti no máximo umas 20 vezes. Eu, às vezes eu batia forte, cruzado, ele tinha uma puta explosão. Eu falei, eu vou dar paralela. Vou fingir que eu vou encher o pé e vou dar paralela. Eu. Ele foi pra um lado eu só rolei. Aí os caras vieram comemorar comigo, eu dei aquela. Não queria abraçar ninguém. É aquela marra! Que... <laughs> aquela aquela... aquela marra. Aí ganhamos um campeonato, mas a gente estudava os caras. O Volper era foda nisso. Ele também era muito bom nessa. Esse é um jogador de equipe, né? um jogador aqui. É... Que... Todo time vencedor tem que ter esse jogador. Né? Mas é, mas não éramos os melhores do time, mas a gente pensava no jogo sempre. Ó, tem uma pergunta de Geod, foi citado foi aqui. Foi citado, ó. caçador. Vamos lá. É. Tô ouvindo, Arnaldo. Já falou, tô ouvindo, Arnaldo. Comporte-se. <laughs> Luca, por falar em Zidane, pergunta pro Nardão se ele ainda sustenta que Zizou é mais técnico que o Guardiola. Putz, essa foi uma polêmica na ESPN. Não, cara, até gravaram, é, você sabe, uma conversa, tinha uma câmera. O André Kfouri e o Thiago Blum, que era o editor, eles gravaram. Eu, eu, tipo, quero ver você falar isso na hora. Eu era, eu era muito eloquente na Sim. redação. Ah. E os caras deixaram a, a câmerazinha e botaram ao vivo no Sports Center. depois, me fuderam. Tipo, a trairagem. Ah, fala, fala, Falou. fala agora, fala agora aí. <laughs> Não, o que eu vou falar é o seguinte: o Zidane é um técnico desprezado. Porque, desprezado. Porque parecia. Eu, o Guardiola, superestimado. Eu adoro o Guardiola. Só que o Zidane era, foi um grande técnico na mesma época. Então a impressão é que aquele Real Madrid, a ah, qualquer um. Ah, o Zidane é muito melhor jogado. O Zidane criou o Triângulo das Bermudas no Real Madrid. Que nunca mais se desfez. Troca os jogadores e aquela estrutura. Três no meio. É que eu falo pro Carpini, meu velho. O Dorival já sabe disso. Três no meio é vida. O futebol top precisa ter três jogadores muito bons no meio de campo. Sim. E ele. O que, que faz o Zidane? Ele chega e põe o Casemiro no time ao lado do Kroos e do Modric. E o resto é história. E ele ganha do Guardiola também, ganha de outros. E não foi ideia do Ancelotti, foi não. ideia do Zidane. Zidane o Zidane é um bom técnico. E ser craque e bom técnico, a gente sabe que não é tão simples. Não, assim. não é. Não é tão simples assim. Então eu acho o Zidane subestimado como treinador. Não acho ele melhor que o Guardiola, mas acho ele bom técnico. É, Júlio, aproveitando o gancho, a audiência está realmente espetacular. Mais de 600 pessoas ao mesmo tempo. Eu estou em choque. Eu vou ler algumas pessoas que mandaram pergunta, mas a gente já pode colocar no quadro, Júlio, por favor, o, a, o próximo quadro do Bopismo. Brunella, Gask, Vinícius Paes, Vitor Campos, Beto, é, Geode falando que não deixa o Arnaldo falar bobagem sem supervisão dele. <laughs> é, é, Chicão, Elton Araújo, enfim, uma galera. Incrível por aqui. Muito obrigado. Vamos pro nosso segundo quadro, porque o tempo urge e o homem tem compromisso depois daqui, então eu vou tentar ser rápido. Vamos lá. Arnaldo tenta ter lembrado de cabeça aqui. Chama, o quadro chama Subestimados e Superestimados com o Arnaldo Ribeiro, é muito intuitivo. Vamos lá. Nossa, então é, gente, o gancho. É, perfeito. Três jogadores superestimados para você. Romário. Ah, é o primeiro deles que me vem à cabeça. Ah, por quê? Só brevemente, por que você acha que Romário superestimado? Porque ganhou a Copa e, e existe essa. Uh, uh, digamos, essa leitura sobre a genialidade dele, acima de muitos outros atacantes que eu via do mesmo nível, eu acho que. É, e acho que a bola dele ter batido na trave e entrado, por exemplo, tem gente que acha o Romário melhor que o Zico, pra mim não é. E outros. melhor que o Ronaldo, pra mim não é. melhor que o Careca, pra mim não é, só para alguns. É. Outros, ah, o Dinho vai ficar bravo comigo. Hum. Tote. <laughs> ah, Ele vai adorar isso. É. Ele vai adorar. Vai, ele vai Por que, que o Tote lá. é superestimado? Ah, porque é bonitão, bate na bola, vira a bola, tal, não sei o que lá. um pouco. Isso eu tô falando superestimado. Superestimado. Né? Como o Romário. Romário. São mais um, né? Você me pediu? É. Um... Não, o Messi eu ia morrer. Não, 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 pode falar. Não, não, tô brincando. Achei ele sensacional. É, embora não acho o melhor do mundo, mas não acho melhor que o Maradona e tal. Nem a pau. Uhum... Deixa eu ver um aqui. Vamos a para pra provocar alguma polêmica, vai? Ah, vários, cara. Fred. Uh... travante Fred? O é. uhum, que mais? Atualmente, algum jogador que você Todo mundo tá falando e você não acha nada demais. Às vezes do Palmeiras, às vezes do Corinthians, do próprio São Paulo. Flamengo? Cara, eu achava. Para ser polêmico, eu achava o Vinícius Júnior no início, quando ele saiu do Flamengo para o Real Madrid, superestimado. Eu achava que ele tinha muito problema de finalização, finalização de definição da, da melhor jogada entre passar e driblar. Tipo, mas hoje, Absurdo. eu me rendi. É, tipo, ele, O que ele evoluiu, evoluiu como é jogador é uma coisa impressionante então é. eu não acho mais superestimado não então agora três jogadores subestimados Zico Careca é... Zico menos porque é. a torcida do Flamengo coloca o cara no altar uhum. mas é só a torcida do Flamengo o boleiro gosta muito do Zico né jogador é. Ronaldo fala que era ídolo dele etc o Careca é o jogador mais su su subestimado do futebol brasileiro mas disparado ele foi ele foi melhor mais tempo do que o Romário melhor mais tempo do que o Ronaldo ele era um jogador que viabilizava o parceiro Renato, Casagrande, Maradona, Miller, qualquer um, é um dos jogadores mais inteligentes que eu vi, o jogador no campo com uma, uma visão, porque ele era um 9 e 10. 10. Né? Isso é raro, pra cacete. pra cacete. Nem o Zico, era 9 e 10. O Careca era 9 e 10. E acho outro jogador subestimado, Toninho Cerezo, acho um puta jogador. Mas tem a aqui tá a, o Brasil. Jogadores da seleção, eles são são Uh, distribuídos entre os que ganharam e os que perderam. que perderam, sim. Então, achar a turma de 94 mais talentosa que a de 82, eu não vou concordar. Sim. Agora, é um time superestimado na história? De algum ano, assim? É, um uh... time vencedor ou um time... Sei lá, o Palmeiras agora é superestimado? O Manchester City hoje é superestimado? Acho que, de certa forma, sim. Uh... Cara... Uh... Eu acho que o. Por exemplo, superestimado, vem bem um bom exemplo. Palmeiras, os 100 gols. Do Brasil. Do, Do Luxemburgo. Uhum. Por quê? Porque o campeonato era um campeonato de um nível fraco, de pontos corridos. Aquele Palmeiras uh, durou aquele período uhum. e acho que não repetiria aquilo num torneio mais forte. Uhum. Mas fica a impressão. É um Palmeiras de 100 gols. Uh, lindo, maravilhoso. Mas ele praticamente não tinha. E os outros grandes estavam muito mal naquele momento. Então acho que é um time superestimado na história brasileira. E um time subestimado? São Paulo de 77. É subestimado? Super. Aí não é o coração de, de seis não, anos falando? É um, não, é um time muito forte, é? competitivo, que já tinha um futebol... Moderno? O mesmo, mesmo ideia era um futebol força. Uhum, tá? uhum. E acho que eu tinha... Ah, porque o Atlético era 20 vezes melhor. Em alguns aspectos. Em outros, não. Né? E acho que o São Paulo... É, depois ainda... Eu acho que manteve um pouco daquela estrutura pra 80, 81, com jogadores mais talentosos que ainda incorporaram esse time, mas eu acho que um time é um campeão brasileiro subestimado, por exemplo. Agora mudando de área, uma banda ou cantor superestimado? Puta, aí é mais, é mais polêmico isso. É mais polêmico. Beatles? <risos> <risos> Achei que... Quase, quase. <laughs> quase, quase. Não, porque eu sou bem mais stones que Beatles, mas isso é outra. Tá. Mais su... Não, não chegaria a essa coisa mas uh, Nirvana superestimada acho superestimado também acho acho eu acho um saco em, vezes... embora é. eu saiba que uma das bandas que eu mais gosto e tem algumas características por jam? não não eu gosto também de mas uma das bandas que eu mais gosto tem algumas características parecidas com o Nirvana inclusive a morte do vocalista The Doors pouca gente eu eu, gosto, de The eu gosto eu adoro também. mas aí tem uma história um pouco parecida com o Nirvana no aspecto tinha um cantor extraordinário extraordinário é, melancólico né também. melancólico tal, tá? um monte de coisa parece que morre no auge e auge relativo né morre cedo e aí fica uma coisa né uma aura de aura uhum. então eu sei é, que o, os The Doors podem ser acusados também de <laughs> serem uma banda superestimado, Sim, sim. De algum aspecto. Mas eu acho o Dedorus melhor que Nirvana também. Então. É... Uma banda ou cantor subestimado. Você fala, pô, esse cara é bom pra cacete, mas ninguém dá o grande valor a ele. Brasil, fora. Cara, eu acho é... uma banda que eu gosto muito, que acho que é subestimada, porque também teve muitos. mas que remete à infância. E foi o show que eu mais gostei de ter ido na minha vida Black Sabbath. — Subestimado. — Ah, subestimado. — É, eu acho, acho também. Uma, banda... É meio ridicularizado, assim. Hum. — É, porque é meio... Digamos assim... Agora, assim... É, um guitarrista, um baixista, um vocalista e um baterista, não precisa de mais nada, cara. Se mas... os caras forem bons pra caralho. Teve é, alguns momentos com vocalistas diferentes. Eu, eu sou mais Ozzy do que Dill, E a, é, o show que eu vi no Morumbi dos caras foram 13 músicas apenas. 13 músicas. Hoje você tem um show de... 53 músicas. <laughs> mas, ó, 13 músicas, cara, que. In... Inesquecível O Ozzy acho que não deu um passo lateral, porque ele não conseguia mais. Então, ele ficava assim, né? Aí teve um solo de bateria para os caras darem uma respirada. Mas 13 músicas só clássico, coisa maravilhosa. E no Morumbi, né? No Morumba também. Com a, com a cerveja que eu gosto. Que é a. A Heineken. Aliás, o... Heineken, se quiser patrocinar Exato. o Bopismo, né? Porque hoje, show, você tem que analisar. para Eu vejo lá, tal. Tá? Qual é a cerveja? E o show do Black Sabbath era a Heim, que Chovia. Eu cheguei com o um cara do da série, com, aquelas, ele tava com aquele guarda-sol. Eu falei: se você ficar do meu lado nesse show, eu compro essa porra inteira pra você. Até acabar. <laughs> você tá brincando? Eu falei e eu ficava lá. E no cobertinho dele. No cobertinho dele. No cobertinho dele não, não fiquei no cobertinho, queria me molhar, mas ele ficou do meu lado, porque uh -huh. ele sabia que era garantido. <laughs> 10 em dez minutos. Era, rau, rau, rau. Eu e meu irmão. É, uma comida superestimada. Ai, cara, Puts, eu gosto de tanta coisa, mas churrasco. Superestimado? É uma merda. Pior comida que tem é churrasco. Por quê? Porque é uma bosta. <laughs> não, não tem nenhuma satisfação é só ruim. churrasco. É mesmo? Primeiro que atrapalha a cerveja. Você Por... fica é, com ocupo. a pança cheia desse tamanho. A digestão é merda. <laughs> fica lá aquele. Não, não, Demora, pra... né? Uma, Demora, bosta. uma bosta. Uma comida subestimada. Qualquer comida com frutos do mar. Paesha, sobretudo. Você acha que é subestimado o só, só eu e você gostamos, não? É Como, mesmo? É. Júlio, você gosta de Paesha? Gosta também. É, não dá, né? Você Como... gosta de Paesha? Não, não é... Não, é é não, bom pra não, cacete. Não, não, deixa eu fazer uma... Vamos, vamos pegar um exemplo melhor. Ah, ou essas coisas mais triviais que eu gosto muito. Tipo picadinho, tipo... Pão com ovo. Pão com ovo já pra mim é um pouco hard. Eu, minha, a minha digestão tá, tá ah, prejudicada. Tá eu não tenho mais condição física. Card... Tá picadinho então, subestimado. Picadinho, arroz, feijão, carne moída e ovo. Perfeito. Sabe? Arroz, feijão, carne moída e ovo. Farofa comida... depois. É isso, comida da segunda-feira. Parece uma massa corrida depois, né? Isso, você tem que. A segunda-feira o almoço tem que ser isso pra você preparar a semana. <laughs> Sem dúvida. Hoje foi isso ou não? Cara, eu não almocei hoje, filha da mãe. É, tudo bem. Mas não deu, porque não dá, não não. Deu, hoje não deu. É. Mas eu gostaria de ter comido isso, exato. <laughs> um filme superestimado. Ah, tem alguns, hein, cara. Tem muito. Muito filme superestimado. Você é... citou um. Ai, cara, é difícil, né, você entrar nessas, nessas paradas. É... 2001, o Odisseia no Espaço. Que eu gosto, hein? Mas eu acho que. Eu não acho o melhor do Kubrick. Eu acho que tem. Mas eu acho que ficou com uma. Um marco, é. assim. É. Superestimado. Não digo que. É ruim. É ruim. Mas não é Pelo amor de Deus. Claro, claro. Mas não acho que. É essa. Um filme subestimado. Que é lindo, que você puta se emocionou, que você. Ai, que as pessoas não falam tanto. Pode ser besterol, pode ser. Ou um brasileiro, eventualmente. Ai, cara. É que todos que eu vou falar são. Não não são subestimados. As pessoas gostam, né? Mas gostam assim do jeito que deveria gostar? Tipo, é uma obra-prima e as pessoas só gostam assim? Por exemplo, é, eu acho... Eu não vou citar um filme específico, mas é, isso é um, é um embate em casa. Eu gosto praticamente de todos os filmes do D. Allen, apesar de ter aquela fórmula... E acho que, primeiro que a duração ele, ele se aproximou, ele, ele não gosta de futebol, gosta de jazz, uhum. mas ele deve ter se aproximado no tempo regulamentar. Então, 90 minutos, é certo? Isso, é isso. É 90 minutos. É a fórmula recorrente. Se não tá ele, tá alguém fazendo o papel dele. Mas para mim, aquilo, e mesmo que tenha sido meio já pasteurizado, para mim é sempre bom. E, e eu acho que ele. Aí também teve a questão da polêmica claro. envolvendo a vida dele, que eu acho que pesa um pouco nessa análise. Óbvio. Mas eu acho os filmes do D. um tanto quanto subestimados. Boa. Você já viu um dele chamado Magia ao Luar? Uhum. É, é um filme. As pessoas não falam tanto desse filme, é muito bom. Assista. Colin Firth, Emma Stone. É espetacular. Espetacular, lindo é espetacular. esse filme. uns melhores que os outros, evidentemente. Dúvida, sem dúvida. Esse, esse é menor. Esse é o, esse... Mas é um ótimo filme. É um esse. ótimo filme, mas é um filme que pouca gente fala. É. Galera, o tempo está urgindo, urgindo, com um papo muito bom. Eu queria agradecer as pessoas que estão mandando mensagem. que o Marcelo Santana falou live da hora. É, saindo do modismo de outras lives. Essa é a intenção, que aqui o Arnaldo fale coisas que ele não tenha falado hoje, espero que tenha, esteja acontecendo. Olha Luciano, meu amigo de Uberlândia, churrasco, eu sabia que você ia falar isso. Olha lá. <laughs> ele falou isso? É, Exato. Então <laughs> já é conhecido entre os amigos. É, Vou ler quem mandou Pix aqui, a Morgana falou: Arnaldo, você e o Tirone tem noção do alcance de vocês? Vocês representam os tricolores de todo o Brasil. Sou muito fã e o meu sonho é conhecer vocês. Morgana oh, Marjorie mandou isso. Obrigado, Morgana. Cara, eu acho que a coisa mais satisfatória dessa nossa empreitada é esse retorno, cara. E isso. É, acho que isso surpreendeu sobretudo o Tironi. Eu, eu lembro, Luca, a primeira vez. Eu estava indo ao cinema, cinesala. A primeira vez que eu fui interceptado por alguém por conta do canal. E eu tava atravessando a rua, ali, uh, eu tava achando tudo Arthur de Azevedo ia subir a Fradica, exato, para ir pro cinema. E aí eu tava atravessando, e aí tinham dois motoboys, assim, na, na, na limite da faixa, e um começou a buzinar, começou a buzinar. Aí o cara tirou o capacete, pô, tipo, oh, tal, tá, não sei o que, vejo o canal de vocês no YouTube, tô demais, tal. A gente tinha começado há pouco, assim. Aí quis tirar uma foto, tal. O retorno... Das pessoas, por conta do nosso trabalho no YouTube, ele é muito mais, uh, digamos, direto, espontâneo do que era na TV, né? Porque eu acho que tem uma questão que o YouTube aproxima é uh, e as pessoas se sentem na tua casa, literalmente, e a TV dá um certo... Uma intimidação, né? É. é... Um distanciamento. É, né? é, é exato. E isso, meu, é muito prazeroso. Ah, muita gente fala, putz, meu, ah, não, desculpa te incomodar. Não incomodo nem a mim, nem eu tiro nem um pouco. Pelo contrário, para parar, para uh, tirar foto, ou conversar, ou gravar um negócio, pra gente é um enorme prazer. Aqui o Rivaldo Rodrigues também colaborou aí com o Pix. Ele pergu mandou perguntar para você se você não acha que essa contusão do Luiz Gustavo é meio mandrake. Não, pior que não. Pior que vai fazer falta, cara. É, vai mesmo. Eu acho que o São Paulo. Com o Rames, é... vai ganhar ainda mais opção do meio para frente, mas o que me preocupa do São Paulo para a temporada é o meio para trás. Sim. Então já tinha li... zagueiros quatro. Vai o Belém, o quinto, eu acho limite. Pouco. Lateral esquerdo, você tem o Wellington, o Patrick, ainda não está sendo colocado. Volante quatro é pouco. Com o Gustavo, fica três. Uhum. A gente fala sempre da questão do Luan, que é, virou é. persona não grata. O cara não pode. Se você, eu tô vendo o Flamengo se moldando, uhum, sem tomar gol. Se sim. você não se preocupa no meio pois pra é. trás, não adianta você ter 20 caras na frente. E vamos lembrar uma coisa? Não para O São Paulo vai jogar Libertadores. É, me fala quem foi o melhor jogador em Quito. Luan. Pois é. Foi. E o São Paulo vai abrir mão de um jogador que pois foi... Pois é. Então, exato. Eu acho, assim, beleza, o Luan tem problema, segundo consta, mas assim, não dá pra abrir mão. E o Luiz Gustavo ia ser muito importante nesse momento. Sem Até dúvida. Porque o Pablo Maia oscila um pouco, não jogou mal as duas últimas partidas. Exato, exato. Embora seja muito bom jogador, jogou mal. Sim. Galera, olha, apontando aqui para outro lado, se você quer ter a sua pergunta lida, estamos indo para a reta final da entrevista, falta meia hora, 35 minutos. Então, assim, esse é meu Pix, e manda numa caixa de texto do Pix a sua pergunta para o Arnaldo, que eu leio aqui. Eu vou acabar dando é, prioridade para quem, quem mandar e tudo mais, enfim. Mas eu vou tentar ler também a galera do YouTube, a gente tá com quase 700 pessoas ao mesmo tempo. E é, eu ia fazer várias perguntas sobre o São Paulo atual. Eu ia querer que você é, elegesse os três melhores e os três piores trabalhos de treinador do São Paulo entre alguns noves, tipo Doriva, tipo Adilson Batista, Baresi, essa turma. O Adilson Batista tem é uma história curiosa. O Adilson Batista fez eu relativizar o meu São Paulinismo. Porque eu pensava praticamente igual a ele em relação a todas as escalações. E não deu em nada, certo? No São Paulo? No São Paulo. Você tá brincando? Ou durante o jogo dele, o durante o jogo é O que eu tô falando do cara do Carpini, exato. Tinha algumas questões, tipo, estreia o Luiz Fabiano, tem 50 mil pessoas no Murumbi pra ver o Luiz Fabiano gol contra o Flamengo, da o cara. O cara. Puta, gol puta do Roberto, do Roberto. Um Golaço. O Galo Roberto nesses jogos. Mas aí o cara. Tudo bem, tem um jogador expulso, ele tira o Luiz Fabiano. Que a galera bem. foi lá. E pra aí ver. vem o Flamengo, e Dois a um o Flamengo. O Renato Abreu chuta a bola, desvia lá. Então ele tinha umas coisas durante, cara. Eu falei, cara, eu. E eu acho que ele tinha preocupação. Eu gostava do jeito visceral dele no Cruzeiro. Sim. Achei que o Cruzeiro dele teve momentos sensacionais. Sensacionais, 2009. Eu acho que ele lia bem o adversário. Sim. Armava o time, fazia algumas mudanças em função do adversário. Cara, deu tudo errado. Agora, Sérgio Barés, Doriva, essas soluções caseiras. Não, não dá. O Jardim, naquela época, eu sei que você também fala. Colocar o jardim no lugar do Aguirre naquele momento. Não existe. Aquele negócio. é surreal. Surreal. Aquele é surreal. E agora o São Paulo está correndo um risco, cara. E isso que é? eu te perguntar. Falando um pouquinho, eu elegi alguma per uma pergunta que eu acho mais, mais. Duas perguntas que eu acho que é legal você responder antes, antes de ir para o último quadro. E aí as perguntas finais, tá? É. Você, a entrevista, aliás, uma entrevista que eu acho decisiva do Murici, que ele ofernei, ofer, fez para você e pro Tirone no canal de vocês. Aliás, quem não viu, veja. É impressionante como o Arnaldo e Tirone conseguiram arrancar raspas bem contundentes do Murici. Eu até coloquei no canal a minha análise. Há um papo entre São Paulinos e São Paulinas de que aquilo foi uma cobrança preventiva do Murici e deu uma subida na temperatura em relação ao Carpine. Que o Murici, de alguma maneira. Eu, o processo de fritura eu acho um exagero, tá? Mas que as aspas tão contundentes do Murici e todo, né, todo o contexto do Murici ter feito questão que fosse o Carpini, o Carpini ter falado que o Muricy pode ser o tele dele, etc. e tal. A entrevista que o Murici deu para vocês, você acha que foi de alguma maneira. Pode de alguma maneira ter desestabilizado o Carpini? Ou pode desestabilizar diante de tantas declarações firmes do Murici? Pois é, é, eu acho que ele já estava desestabilizado antes da entrevista do Muricy, é, Pelo que tinha acontecido nos três jogos anteriores. Agora. É, é, é ótimo que você tenha falado sobre a entrevista porque assim muita gente, inclusive seguidores nossos, é, não entende muito o papel do jornalista quando ele chama alguém para entrevistar. Por exemplo, está me entrevistando, certo? Ou conversando comigo? É a mesma coisa que a gente adota no canal. Se você chegar aqui, se não gosta de mim, eu tenho várias que Você começa a me é, pressionar, coloca na parede. Eu não vou falar o que você quer, pelo contrário. Então, uma das missões numa entrevista é você deixar o cara confortável a tal ponto que o cara fale mais do que ele está esperando falar. E acabou acontecendo isso. O Murici tem um conforto para gente e tal. E eu achei curioso, porque depois do título da Supercopa, o Murici deu algumas entrevistas. Mas, sobretudo, Casares apareceu demais o monte apareceu, Carpine apareceu, foi no boleirão, o Murici estava meio E aí, eu já tinha e o Murici não diz não para as minhas solicitações. Aliás, ele não é um cara não para mim só. Para caras que ele conhece há algum tempo, independe da vontade da comunicação do São Paulo. É, ele fala: ah, "Eu topo". Eu falei: "É, a primeira semana sem jogo, né, essa do Carpini e não tinha nada a ver com o Rames, a minha o meu pedido de entrevista é foi no mesmo dia né foi uma coincidência exatamente foi uma coincidência porque aquilo que eu estava vendo no campo estava me chamando a atenção um pouco da indecisão as coisas do durante o jogo do Carpinho uma certa insegurança e achava que a melhor pessoa para falar sobre isso não era o Casares não era o Belmonte não era o Rio Costa era o município que tinha pensado no Carpinho e aí aconteceu a coisa do Ramos. A gente começou pelo Ramos, mas logo a entrevista foi rumando pro o campo, para o Rames é, é, ter um espaço ali, né? Garantir tem um espaço de alguma forma. É isso que eu acho que ele é a obrigação do treinador encontrar um espaço, acomodar. E tem três sistemas de cabeça que eu posso citar. É, eu, assim, o primeiro que ele cita, o Carpini, é o mesmo do que o Carpini colocou no campinho do Bolerã. Então não tem nenhuma novidade nenhuma. naquilo. Três zagueiros é. é... É, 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 isso é uma outra alternativa, que o Carpini não falou. mais aquilo: o Carpini, talvez, imaginando que não precisasse lidar com isso na prática. É isso. O Gama estava fora, que ele tava fora tava fora, descartado. não Tava fora, não estava fora textualmente como foi depois, mas era pós-Belo Horizonte. Quando ele não foi, cara, a perspectiva dele se aproveitar era zero. Aí o Carpini, não, eu jogaria desse jeito. Então quem se expôs primeiro foi o Carpini, Carpini. e o Molerai. Eu acho que a entrevista do Murici. É... Ela foi talvez, como ele sempre é, mais franca, como eu estou sendo, e diferente da entrevista do Murici sobre o Dorival, ou sobre o Rogério, ou sobre o Crespo. Porque o Carpini é um técnico diferente desses caras. O Carpini não tem o lastro do Crespo como jogador e como figura, não tem o lastro do Rogério como jogador e como figura, não tem o lastro do Dorival como jogador e como figura. O Carpini é um técnico iniciando e que não vai ter, é, se ele supunha é, essa ideia, é, voo solo no São Paulo, porque não tem ainda capacidade de ter esse voo solo. Aí você pode lembrar do Jardim, do Baresi, mas, mas... do Doriva. Então, essa coisa é um técnico que ainda não viveu essas experiências. Sim. Né? E eu, eu não estou criticando, mas falando que sozinho. Ele não vai triunfar. Mas então... o Murici, quando o Murici faz questão que seja um técnico brasileiro, né? E, e, e tenha sido um dos maiores entusiastas da vinda do Carpini, não se esperava um papel do Murici protegê-lo, de alguma maneira? Do tipo, ó, paciência, turma, eu tô aqui com ele, eu aposto nele, de alguma maneira não tem um papel. Não se esperava um, um, uma coisa mais. É, pater, não paternalista, mas protetora do Munici nesse sentido, do que essa coisa, ô oh, meu chapa, você é jovem, você vai ter que botar a resposta. Vai ter que colocar um. arranjar um espaço pro Rames. Nesse sentido, o que, que você acha? É, então, é aí que tá, né? É, eu acho que o Carpini, pra ter falado aquela frase na chegada, espero que o Murici seja o, meu, o telê. meu Telê. Ele deveria conversar com quem viveu aquela época. Você acha que o, o Telê protegeu o Murici alguma vez na vida? Alguma frase? Algum ato? Nunca. Nunca. O Tele, e eu convivi muito com os dois, eu tenho até material para livro do Tele. O Tele, antes, teve como auxiliar o Oscar, não deu certo pela personalidade forte do Tele. Márcio Araújo, né? Araújo. Não deu certo pela personalidade forte do Tele. E o Muricy, ele foi. O Tele era uma personalidade muito forte. O Murici teve que engolir mil sapos. É, ele substituiu o Tele em férias quando tava com o jeito dele o Tele voltava e assinava mas o Muricy foi esperto o suficiente ao perceber o seguinte eu tenho que captar as coisas é, desse monstro do futebol sem querer uh, ser autoral nesse momento sem querer ser, e foi assim que foi a vida depois o Tele adoeceu Sim. e também não foi uma coisa automática né a história o Morici entra no lugar do Tele depois não uhum. vai bem vem o Parreira, Parreira. ele vem para o lugar do Parreira cai de novo uhum. aí só vai voltar depois 2006 então eu acho que assim é... É... o que é o respaldo é ficar hum... eu, eu acho que a, a entrevista deu a dica para o Carpinho é o seguinte antes de não boleiragem eu tenho que Consultar. Não consultar. Compartilhar. Compartilhar as coisas que eu tô vivendo, que eu tô enxergando nesse time de futebol. E é curioso, porque o Muricy sempre abriu mão, e ele fala da cláusula, né? De ter ingerência no campo. É. Embora com o Vizoli naquele Flamengo e São Paulo, o Vizoli falou de três zagueiros, a estreia do Wellington 2021. É curioso, porque o Murici sempre assumiu publicamente de que, assim, dentro de campo é com treinador, etc. e tal. Aparentemente, diante do contexto do Carpini são um cara menos com menos lastro, talvez o Murici queira. Ou então, espere, eu né? acho que tem uma coisa que ele falou na live que ficou em segundo plano, mas que para mim delimita bem até onde é a área de atuação dele. É... E acho que ele tem razão. Ele uhum. fala: eu não entro no vestiário. Sim. Eu não dou a palestra. Eu não participo da palestra. Eu não estou na beira do campo. Então, assim, a função dele, eu acho que é. Por exemplo, hoje, segunda-feira, Ramos vai ser inscrito, está sendo inscrito. O que aconteceu no Brinco de Ouro, o Carpini deve satisfação ao Murici. Sem dúvida. Por que, que você mexeu no intervalo daquele jeito? Por que, que você morreu com outra substituição? Isso tudo não é, é simplesmente uma cobrança, é compartilhar o que foi feito no jogo. Porque a partir do momento, digamos que o Murici tenha, depois da entrevista e conversando com o Carpini, sei lá, tenha tido influência na escalação do Brinco de Ouro com o Michel Araújo com o tripé. E os dois pontas e o Caleri, Digamos. Começou o jogo. Aí é o Carpini, cara. Quem decidiu Sem trocar dúvida. os dois no geral? Foi o Eric, sim. Foi o Carpini. Quem resolveu colocar o Lucas, o Rato, o Luciano, é o Carpini. Então, aí depois acabou o jogo, eu acho que tem que ter essa conversa. É quase uma prestação de conta, né? Exatamente. Na hierarquia da parada. Exatamente. Né? Sim. Rapaziada, eu não vou conseguir perguntar mais coisas pro Arnaldo. Você vê que a conversa é espetacular. É, mas eu queria fazer uma pergunta, porque aí é muito em relação ao que eu passei na minha vida. Eu, eu cresci numa casa com três mulheres. A Maria Bop, minha irmã gêmea, a Bruna Bop, a minha irmã mais velha, que vai ser mãe da Luísa, vai vir outra mulher na minha vida, graças a Deus. E a minha mãe, Betina Bop, meus pais separados, meu pai sempre presente, mas não convivi com ele. E hoje, Arnaldo, me corri se eu estiver errado, mas você, você também vive numa casa com três mulheres. <laughs> Exatamente. Eu queria saber como viver numa casa cheia de mulheres te transformou e te transforma todos os dias. Qual. Como que você sente isso? Ah, cara, é uma dádiva, né? É. Ser pai de meninas é uma, uma coisa surreal. Eu, eu nunca. Tem pai que. Ah, putz, eu gostaria de ter filha, filho, né? Determinado sexo, eu nunca pensei nessas coisas. Mas eu admito que é, quando as duas nasceram, para mim ali tava. Porque é uma coisa muito é, interessante, enriquecedora, e as, as fases vão passando muito rapidamente, né? Você fica já com aquela coisa... Putz, às vezes eu vejo umas fotos... Lá do, do início... né? Agora elas com o um namorado... Aquela coisa... Você começa uhum. a, a gostar do genro... Tratar uhum. bem o genro... Aquelas coisas... Numa fase diferente... Mas elas são muito parceiras... A minha mulher também... É um trio... E, e acho que a gente... Acaba sendo privilegiado... Né? De ter esse, esse convívio... Porque normalmente... É, a sensibilidade... A atenção... Troca... A é, escuta. A escuta, né? É, embora eu goste também, fale muito, mas gosto de escutar. Mas é muito enriquecedor, é uma, é uma dádiva mesmo. É, eu, é curioso, minha mulher tem três irmãs, é, então elas são em quatro, cada uma delas tem dois filhos, é, e apenas. É, um dos netos do meu sogro é menino. É o Rafael Corintiano, filho do Fernando e da Camila. O resto são todas meninas. Hum. Então é uma, uma família de mulheres, né? É, que são sensacionais. Todas. Minhas sobrinhas, as minhas filhas, as minhas cunhadas são todas excelentes. E parece que é uma bobagem, mas transforma mesmo. Conviver com mulher é uma parada é. absolutamente transformadora. E é isso. Eu agradeço também por ter tido esse presente. Rapaziada, não vou conseguir. E mulherada, não vou conseguir. É, fazer várias perguntas, eu vou pro terceiro e último quadro do programa, o Mata-Mata, com Arnaldo e Ribeiro. E depois tem as duas perguntas. E antes de finalizar, eu ainda vou ler os superchats que mandaram via Pix. E falar da minha nova parceria. O canal já tem um patrocínio, rapaziada. Aê, um negócio assim, meu. Depois eu vou fazer o um merchan aqui vou do levar Pedro e o Bolo. Vou dar, o Arnaldo vai ver. Fome, vai rolar. Não, é, puta, o bagulho é sinistríssimo. Vamos lá. Mata-mata <laughs> com o Arnaldo e Ribeiro. Agora é binário, mestre. É, escolhe um ou outro. Tá. Tá bom? Se você quiser, obviamente, num tweet de 140 caracteres falar por quê, beleza. Porque o tempo corre contra a gente. Beleza. Rogério Ousete. Rogério. Miller ou Palinha? Miller. França ou Luiz Fabiano? Luiz Fabiano. Marcelinho Paraíba ou Carlos Miguel? Marcelinho Paraíba. Josué Mineiro? Puta que pariu. Nossa, essa é mais difícil. Mineiro, por, sei lá, por uma fagulha. Pelo gol. Contra o Livro. O gol. É. Dagoberto ou Lucas Moura? Lucas Moura. Arboleda ou Lugano? Arboleda. São Paulo campeão paulista ou Brasil campeão do mundo? <laughs> São Paulo campeão paulista, evidentemente. São Paulo campeão da Copinha ou Brasil campeão do mundo? São Paulo campeão da Copinha. Romário careca? Careca, fácil. Careca Ronaldo? Careca. Ronaldo fenômeno? O careca melhor? Sim. Ronaldo ou Ronaldinho? Ronaldo fenômeno. Dijalmin ou Alex? Puta que ótima parada essa, cara. Putz, Alex. Alex. Cacau ou Rivaldo? cacete meu ah puta os dois estão entre os subestimados o Kaká mais do que o Rivaldo Curioso, a Mili veio aqui e falou que o Kaká é superestimado é mas é só só no imaginário eu acho que é um jogador é, quem falou outro dia do Kaká Zico Zico <risos> <risos> olha nessa, isso cara. O Zico a Milly é o Arnaldo exato, é, que, que, por, mesa, o... É assim? que mesa é hein? que mesa. Rivaldo mas meu por um por um é... Mbappé ou Holland? Mbappé, fácil. Tem um camarada que tem um canal que tá abrindo agora que fala que o Mbappé é o Marcos Guilherme que come croissant. Eu não vou falar quem é, mas tô brincando. O Mbappé joga... é um dos melhores jogadores que eu vi jogar em todos os tempos. Ah, é sério isso? Um dos melhores jogadores que eu vi jogar em todos os tempos. Ele senta na mesa com o Messi, com o Maradona, com o Pelé? Senta. Senta na mesa? Senta. Ele é, ele é o, o jogador da época dele. Não tem jogador. Comparável a ele nesse futebol atual. Eu acho que essa é a nossa grande discordância. O cara tem 15 anos, jogou duas Copas do Mundo. Final e foi protagonista <laughs> em duas Copas. É, eu acho ele, ele... muito bom, mas Porque eu acho que. O que ele fez na, na final contra a Argentina é uma brincadeira. Ele fez. Leto a minha família mulherada, que gosta de futebol, gosta, mas na Copa. Tava todo mundo assistindo a Argentina e França. Aí, eu... Aí as pessoas começaram a parar pra ver o que aquele cara é. Impressionante, fazendo. impressionante. Não, ele é, ele, é, ele é um absurdo, mas eu prefiro o Haaland. Scorsese ou Tarantino? Scorsese. Gal ou Betânia? Puta, boa, boa comparação, cara. Gal. Chico ou Caetano? Chico. E Strokes ou Arctic Monkeys? Arctic Monkeys. McDonald's ou Burger King? Puta, Não gosto dos dois. Não gosta dos dois? Não, acho uma merda. É mesmo? É uma bosta. Odeio sandubas pasteurizados. Mas McDonald's mas por exclusão. Qual que você comia no McDonald's? Tinha algum não? Cheddar e tal, eu mas... quase morria depois. Não, mas... Às vezes eu ia jogar a bola com essa porra na barriga e dava aquela. Nossa, era uma merda. Mas você Nunca gosta de hambúrguer mais. também? Gosto de hambúrguer bom, hambúrguer. Bons sim. hambúrguer, artesanal e ah, é tudo mais. É exatamente. Bom, esse foi o mata-mata com o Arnaldo Ribeiro, respostas extraordinárias. Mbappé é um dos melhores jogadores de todos os tempos, é uma belíssima thumbnail. Vamos lá. É... Perguntas do super chat para depois a gente emendar as duas últimas perguntas que vão estar presentes em todos os Bopismo. A pergunta é a seguinte: você já se inscreveu no canal? Você já deixou <laughs> o like? Porque meu, o meu Bopismo cresce a passo de tartaruga, mas ele cresce. Se você gosta desse conteúdo, dá uma força. É, Arnaldo, Douglas pergunta aqui. Obrigado pela, pelo Pix, Douglas. Douglas Reis Brito. Depois de ser o responsável pela contratação dos treinadores durante a gestão Casares, você acha que o Murici deve sair? Se o, Muri... o Carpini cair? Não, então, cara, tem umas questões assim, cara, é, que são espécies de salvaguardas. Eu acho que o Raí não fez um grande trabalho no São Paulo, né, como diretor. Agora, ele era uma salvaguarda de caráter. De... Identidade. Identidade Valores. e de é, retidão. É a mesma coisa o Muricy. Esses caras nunca vão sacanear o São Paulo. Nem o Raí, nem o Murici. Então, é, eu falo que o Muricy é o maior São Paulo no vivo. E é. Pode ter defeitos, pode ter errado em escolhas. Mas, cara... Tira o Muricy. Tira... Aí é ninguém é de ninguém. Eu não confio em nenhuma das, das pessoas. Embora... Eu, eu gosto, eu gosto do departamento de futebol de São Paulo atual. Gosto das pessoas, que são competentes nas suas frentes. Gosto do Rui Costa. Acho que o Belmonte, jornalista, é subestimado. Uhum. É tipo, ah, meio, ah, cara. Não acho ele ruim, mas a base dali é, é o Muricy. É, é, é o E é o Casares, se tem uma coisa, o Casares não é burro. E a primeira pessoa que o Casares trouxe para ter legitimidade na, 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 no mandato dele primeiro foi o Murici. E eu acho que o Murici tem que ficar. O um mata-mata retardatário. Casares ou Leco? <laughs> tá aqui, o Leco não tem pior na história. Por tudo? Por tudo. Por tudo. O cara acabou com o São Paulo. Mesmo, enfim, as escolhas do Casares ser populista, aparecer mais. Blá, blá, blá. Porra, eu acho eu, eu acho o Casares aí que tá. O Casares tem todo esse lado. Agora, que ele tá fazendo um bom trabalho, acho que é inegável. O que ele retirou o São Paulo do lodo <laughs> e recolocou o São Paulo outra vez em alguma. em algumas frentes. Eu... Olha o que aconteceu do ano passado para cá. Não é só o título. É o estádio. O ah, incremento das receitas. É, o... é um monte de coisa. É a obra lá do... do córrego tal. O Leco, cara, foram cinco anos de inércia. Teve a pandemia, mas o Casares também assumiu na pandemia. Tudo bem. O São Paulo quebrou. E não ganhou nada na era Leco. É impossível ter algum elogio à era Leco. Aliás, é... É, eu acho que a. E uma das coisas que o Leco fazia, quando eu trabalhava, ele era diretor, era uma cornetagem interna absurda. É, brutal. O Murici sempre cita que o Leco é. era. Sobre isso, você. Se puder ser breve, mestre, para as últimas perguntas, eu não quero te atrapalhar aí no próximo compromisso. O Lucas Biasotto pergunta o que você acha sobre a reforma do Morumbi e mandar um abraço para os São Paulinos de Espírito Santo do Pinhal. Cara, eu acho a reforma do Morumbi interessante, mas não estritamente necessária. É, curiosa a reação de vários santistas que não iam muito ao Morumbi há muito tempo, depois do jogo com São Bernardo. Aquilo lá é uma maravilha. É, né? Aquilo lá é uma maravilha, agora tem acesso fácil. Se acerta preço do ingresso, o ambiente é melhor que qualquer desses estádios de merda que foram aí construir essas arenas de bosta. Então eu acho que o Morumbi já é muito bom. É, se for. Para melhorar, e isso para mim sempre você corre um risco. O Maracanã foi melhorado, hum, não. discutivelmente, né? Não sei, né? Hum. Nem a grama tá boa, né? Então eu, eu fico sempre com o pé atrás dessas reformas, mesmo que seja lá Monumental de Nuínos, fico o pé atrás. Aqui a, o Carlos Eduardo Bertinho, obrigado pelo Pix. Arnaldo, sou super fã, seu como jornalista e como pessoa. E gostaria de saber quem canta e como acho a música de introdução do Tricolaços para ouvir. Quem canta? Quem canta é o Magno, Grande Magno, o backing vocals do Maurício, Maurício Barros, o arranjo do Maurício acha em algum lugar? A música fica na, na meu ouvido, é, na, no canal deles é, e no todos os tricoláços. Eu não sei, eu vou, eu vou, vou depois te mando você. Eu replico para onde eles, onde eles armazenam essa preciosidade. Põe no Spotify, galera, é boa música mesmo. Eu acho que tá. Até. Paula Paula Harumi Mishima, desculpa se eu não, não pronunciei certo, obrigado pelo Pix. Meu marido e eu não perdemos nenhuma live do Arnaldo e Tironi, minha filha até sabe. E ela fala, ah, vocês estão assistindo a live do São Paulo. Legal pra caralho isso, é um puta mérito. Grande, Paula. E outra coisa, Luca, a questão das crianças nessa relação com, com o YouTube, com o canal, é, é espetacular. Uhum. O que a gente vive no Morumbi com as crianças ali a cada jogo é uma... Renova, né? Porra, cara, é, é maravilhoso. Perpetuação da paixão, é uma das coisas mais lindas do mundo. Galera, a gente vai para as últimas duas perguntas. É, eu comecei isso com a Miri Lacombe. Todas as entrevistas vão ter essas duas perguntas. A primeira pergunta é o seguinte, Arnaldo. Eu não sei se você leu o livro Fechados por Motivo de Futebol, do Eduardo Galeano. Não sei se você leu, ele, ele tem uma, uma crônica brilhante do Maracanazo. Ele era uruguaio e ele viu após o jogo o Obdulio Varela e o Zizinho ao final do apito, apito final, campeão do mundo o uruguai, campeão do mundo o Obdulio e o Zizinho é, derrotado. E eles eram opostos como jogadores. O Obdulio era um volante, um, enfim, um cara, um xerifão, e o Zizinho parecia uma pluma. E o, e o Eduardo Galeano escreve assim: que quando acabou o jogo ele não sabia se eles iam sair na mão, se eles iam se abraçar. Ele viu os dois, um em direção ao outro, e os dois se abraçam, cada um segue o seu caminho e ele fala, anos depois encontrei o Abdul e perguntei para ele e aí, você tem visto o vizinho? Ele fala ele respondeu ao Abdul. o tempo todo eu fecho os olhos e a gente se encontra <laughs> eu queria saber, Arnaldo, quando você fecha os olhos quem que você encontra? Jogador de futebol? Não, sua vida é, é... Ó, posso falar várias coisas é... quando eu fecho os olhos, minhas filhas é o mais é... prático imediato e é... previsível eu, eu fecho os olhos, eu vejo no campo Careca e fecho os olhos e vejo cantando o Jim Morrison. São as minhas referências. E a última pergunta, Arnaldo, é, eu queria saber quais são os princípios do ribeirismo no futebol e na vida? Cara, uh, nada mais importante que os três pontos. Uh, no futebol? Na vida. É... <laughs> É, só que na vida no futebol não é só uma questão né, de vencer a qualquer preço é, vencer é, primeiro que na vida é uma, uma um verbo muito relativo né eu acho que não, não quer dizer nada né? então eu, eu, a questão do jogo para mim ela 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 toda vez que eu misturo o futebol com a minha vida e é praticamente 24 horas isso que acontece eu distingo o jogo, você precisa vencer dentro das regras ou da, da lealdade possível. Na vida, não. Na vida, você precisa, não precisa competir e nem vencer. Você precisa viver, né? É diferente. Então, é uma coisa que eu faço uma distinção muito grande entre. Quando eu penso que o futebol está entremeado na minha vida, o jogo, você tem que vencer. E qualquer um que, que entra no futebol tem que pensar em vencer. Não é. Ah, tal, tá, o, é, o firulinha aqui, canetinha lá. Você tem que vencer o seu adversário dentro dos limites, né? Não, não de trapaça, não de deslealdade, mas você tem que vencer. Na vida, não, basta você viver intensamente. Essa é a minha distinção entre o futebol e a vida. Rapaziada, mulherada que tá acompanhando, é... Arnaldo, obrigado do fundo do meu coração. Eu vou. Só... Você fala demais, né? Não, você fala só coisas espetaculares. É... Eu vou falar que mais uma vez: eu tô no estúdio Vida Moderna aqui em Moema. Olha que estrutura maravilhosa, pô, uma estrutura profissional, né? Enfim. Então eu queria agradecer a galera que está aqui. E se você quiser conhecer e você vai conhecer, acesse www.vidamoderna.com.br barra Estúdios Vida Moderna ou vai lá no Instagram deles, arroba Estúdios Vida Moderna, tá bom? Galera, muito gente fina, Guido, Júlio, Gabriel, todo mundo, muito gente boa. E aqui eu queria falar, anunciar, que temos o primeiro apoio do programa. Se puder dar o close aqui. Não sei se dá ah, para dar cara, o close vou... aqui. Isso aqui, é um, isso aqui é um cookie espetacular dessa marca aqui. Falei longe para cacete do microfone. Pedro oh. e o bolo. Pedro e o bolo. Cara, é o seguinte. Posso comer? Deve comer e você vai comprovar o que eu tô, vou falar agora. Pedro e o bolo é a melhor doceria de São Paulo, eu garanto. Aí, eu garoto. garanto. É, o Pedro, meu amigo chegado, ele faz sorvetes, bolos, cookies, ele entrega a domicílio por encomenda. Pedro e o Bolo, procure no Instagram. O bagulho é simplesmente extraordinário. Ele tem um sorvete de marzipan sorvete de leite ninho com Nutella. Cabulosíssimo. O Arnaldo vai levar todos esses cookies pra cultura, para distribuir pro Rivelino. Aliás, o Rivelino falou para mim que eu parecia ele jogando bola. Só isso que eu queria dizer. Pergunta do Luca Bop. Sério? Do Luqueta pra ele que ele vai levar de verdade é a minha maior alcunha tá bom que como isso, eu... é, jogava bem futebol jogava jogava agora com essa silhueta não dá mais <laughs> turma muito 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 obrigado pela presença eu tentei ler todas as mensagens eu não consegui Arnaldo se quiser deixar as, as Cara, últimas palavras sobre do papo enfim. obrigado foi um prazer obrigado a todo mundo que mandou é, perguntas mensagens é, tal é, é muito prazeroso conversar sem pauta definida sem Tema definido é, e estou sempre à disposição. E um abraço para você e para todos os seus seguidores. Obrigado, o Bopismo. Amanhã, vamos lembrar, eu falo com Barolo, às 21 horas, uma live. Oh. É, e quarta-feira, entrevista o Odair Hellman, às 3 horas da tarde. Ele vai dar diretamente da Arábia ali, 7 horas pra frente, eu vou conversar com o Arábia, com o Odair Hellman, diretamente da Arábia. E semana que vem tem mais um convidado especialíssimo aqui que eu vou receber no estúdio Vida Moderna. Continue ligado e ligada. O Bopismo, se Deus quiser, vai crescer. Obrigado pela audiência e tamo junto. Tava morrendo de fome. Ah!